Pessoal, boa noite. Estamos ao vivo e definitivo aqui da Arena Vila União. Confronto pesadíssimo hoje, rapaz, pela primeira final do Campeonato Master Vila União, organizado pelo grande Tigão da Ponte Preta. De um lado, temos a equipe do Brasil Demolições, Viracopos e Boca Júnior. E do lado ao contrário, temos a equipe do Amigos do Negão, Amigos do Negão SPL. Chicote vai estralar hoje aqui, arbitragem dele, rapaz. Grande Arthur Rodrigues, presidente também lá da LGA. E o Chicote vai estralar nessa noite aqui. É veterano, mas é rivalidade também. Então o jogo vai ser emocionante do início ao fim. E mandando um abraço a todo mundo que tá aqui na live, aqui acompanhando já a gente. E aqui, ó, vamos ler os comentários aqui. Sérgio Henrique, cadê o jogo? Brasil Demolições, né? A pessoa perguntando, cadê o jogo? Não tá aparecendo, já começou. Alguém pode saber, cadê o jogo? Só vim pra assistir, tô esperando há mais de uma hora. Além disso que na Vila não, o jogo já... Rapaz, esse NG God, ele tá ele faz premonição. 30 minutos atrás, falando que já começou o jogo ainda nem começou aí, ó, gente. Estamos ao vivo aqui, o jogo não começou. Aqui também o Sérgio Henrique, ó. Se não tem condição de realizar a transmissão, não se estabeleça. Deixe com gente melhores capacitadas. Isso queima o campeonato. Para os demonstrações, vai começar umas 8h30. Johnson Faria, pessoal, não tem nada a ver com a transmissão. É porque o jogo ainda não começou, as equipes nem entraram em campo. Rapaz. Nós da Dimensão MTV, eu e o Gustavinho que estamos aqui desde as 4h40, tá? E o jogo não começou, não foi culpa nossa. A gente já tá aqui faz algum tempo, a transmissão prontinha, só que, entendam, não tem como a gente abrir a transmissão se não tem jogo, né? Portanto, a gente tava aguardando aqui as equipes entrarem, chegarem. Então, pessoal, quando vocês forem, saiba de tudo, pega todas as pontas, porque pode ser que não seja o que vocês estão pensando, viu? Então, a gente é capacitado sim, Sérgio Henrique. Então, obrigado aí pelos feedback, mas vamos colocar. E aí, ó. Já vou pegar a entrevista aqui. Grande Morcego, boa noite. Hoje confronto pegado, duas equipes aí de tradição e também a rivalidade. Como é que tá aí a cabeça, o coração para esse grande jogo? Ah, graças a Deus, estou bem acostumado com algumas final aí. O time deles muito bom, o time deles, time de potência, tem muito tempo que joga junto, né? Mas nosso time também conseguiu formar aí na semifinal, tá um time bom também, vai dar um jogo bom. Placar do jogo sem ficar em cima do muro. 1-0 para nós, tá bom. Tá bom, 1-0, né? Porque o time deles é bom demais, né? 1-0, tá bom. Jogo justo, jogo bom de jogar, né? Certinho, pega a palavra com o Morcego aqui. E agora que pega a palavra com o Heiler. Boa noite. Você também joga por equipe do Neném Vec, rapaz? Rapaz. Sabe que vem, tem final lá de novo. Eu conheço. Rapaz, como é que tá aí a cabeça, a emoção? Pegar um jogo aqui Master. Agora, jogo com os caras cascudo, o que você vai usar? Experiência? Pra você ser um pouquinho mais novo com o restante do pessoal, vai usar também um pouco do fôlego? Uai, cara, o campeonato de Master ele não é fácil, né? A gente joga aí, disputa o campeonato de livre aí também. O campeonato de Master ele é muito disputado, o pessoal muito experiente também. É um campeonato difícil de se jogar. Graças a Deus chegamos em mais uma final aí, né? Vamos ver se dá certo sair com o título aqui mais uma vez hoje, né? Então deixar você terminar seu aquecimento e bom jogo, que Deus abençoe vocês, que não tenha nenhuma contusão. Valeu, boa noite pra vocês, boa transmissão. Aí, ó, obrigado. E aí, ó? O homem tá aí, ó. Oi, quem é você? Quem é você? Rapaz, sou tudo aqui da Dimensão MTV. Mandando um abraço aqui, Gafanhoto. Aí, ó, deixa ele na voz, cara. Você, primeiro você tem que pôr a canopla sem ser de cabeça pra baixo. Não dá, o cara filma e repórter. Tô brincando, Bruninho, depois nós organizamos. Parabenizar você pelo trabalho, dá uma boa noite pra esse cara aqui, ó. Sem prenome do Bazar Professor Alcides. Ah, tá ruim a iluminação? Vamos movimentar. Grande Carlinhos, já mais uma jornada esportiva. Felicidade tá com você. E fiquei surpreso, mano. Eu tô há 3 anos nesse projeto. Você me falou, Gustavinho, eu tô há 17, velho. Mais uma junto. 17 né, anos. 17 anos que eu tô com o Toninho. Então, de relacionamento com o Toninho. Com o Toninho. Narrando jogo, eu faço 21 anos esse ano. Lá ele! Lá ele, cara.
graças a Deus, a gente só tem a agradecer a várzea, ao pessoal que nos apoia, que abre as portas, né? Pessoas igual o Cascão, que abre, humilde, manda, né? Humilde, abre mão da família, entendeu? Do lazer, para poder promover um futebol, um esporte, um social, um lazer. Ele também mexe com o time e hoje está aqui tomando conta do campo. Então, que coisa linda, velho. Choveu a tarde toda e o campo sequinho. Isso aqui é bom demais, cara. É verdade. O clima aqui é diferente, Toninho? Pelas arenas que você anda aí. Toninho, não, Carlinho. Aqui é diferente porque se você pegar aí 10 anos atrás, em Goiânia, era Vila União, Jardim Europa, Buraco, eram os principais campos, né? E Vila União ficou muito tempo ficou parado e agora voltou e volta com um grande título. Tivemos um livre e agora vai ter agora também, hoje que é o veterano, e já se começa o dia 8 e aqui não vai parar, entendeu? Que é bom. Tamo junto. Sou seu fã. Seja bem-vindo. Tamo junto. Vamos pra abertura oficial? Vamos falar com o Divanildo ali, Bruno? Na moral. Pedir entrevista com o camisa 8. Quem que é o 8? O André? Quem que é o... O André. O André vai pro jogo? O André vai pro jogo ou tá no banco, André? Tá no jogo, ali, ó. Tá no jogo, olha lá. Olha aí dando um pique lá, ó. Quem que é o fã dele aí, Bruno? Vamos falar com ele. André! O Wender, quer falar com... Rapaz! Boa noite. Tem uma galera lá do Tocantins ligada aí na transmissão e falou, fala com o meu camisa número 8. Nossa, obrigado galera, obrigado mesmo. Você é a galera lá do Pium, minha cidade natal lá, né? Galera Maria. Lá nós, vamos dizer os outros, a gente cresceu por lá, então só amigos. Cara, falar do jogo, jogo bom, importante. Né? Uma final top, o time dos caras é muito qualificado, nós também. Eu imagino que vai ser uma grande final. Você acredita num certo favoritismo? A galera até, eu tava nos bastidores, né? E a galera falou, ah, Gustavinho. Time do Negão era mais o patinho feio, time. É mais pros caras. Você acredita nisso ou depois que a bola rolar muda tudo, pai? É final. Não existe não, pai. Não existe não. Final é final. Aqui não tem conversa não. Aqui é meia a meia. Vai ganhar, na minha opinião, quem errar menos. Aproveitar as oportunidades, né? Placar do jogo sem pipocar. Não pode pipocar. Aí eu tenho que dar o meu placar do meu time, né? Se Deus quiser, 1-0 pra nós. Ó, apertado, hein? Bom jogo, bom trabalho aí, que Deus abençoe. Grande, André. É, cheio de fã na live, né? Cheio de fã na live. Agradecendo a Deus, sempre no apoio aí do Bazar do Professor Alcides. Meu futuro prefeito por Aparecida de Goiânia. Professor Alcides, obrigado pela moral, obrigado por sempre estar incentivando o esporte, sempre estar ligado aí, tamo junto. Sempre aí incentivando, presente nas praças esportivas, tamo junto, com premiação, rapaziada aí do som sempre fortalecendo. Agradecer ao Alexandre Embalagem também, todos os patrocinadores do campeonato. A narração e o comentário vai ficar por conta de Toninho Rodrigues e o Carlinhos Gel, as reportagens comigo, Gustavinho e o Bruno Geladeira. A cobertura tá lá no nosso Instagram, @GustavinhoOficial. Você entra lá e fica por dentro de tudo, as entrevistas, os bastidores, tudo lá no Instagram do Gustavinho, belezinha? Falar com o Negão, Bruno? Negão. Falar com o Negão. Negão, final importante hoje, né? A gente repete algumas coisas que tá rolando no bastidor, fala de um certo favoritismo dos meninos, a Miss do Negão chegou meio na luta, tal. O que você tem que falar desse jogo, irmão? A emoção que tá sentindo de chegar aqui na Vila União. Boa noite. Boa noite. Uai, a conversa é essa, né? Que nós é o patinho feio. Então vamos ver, né, o que vai acontecer, porque jogo pra mim é jogado. Não adianta falar, conversar, que futebol é dentro das quatro linhas. E a gente tá preparado, viemos focado e com um objetivo só. Deus na frente e sair com a vitória e ser campeão. Tamo junto, obrigado pela humildade aí. Bom jogo, Negão! A hora que quiser entrar, eu ligo aqui, como é que é? Onde que eu vou pro próximo campeonato? Itaipu, condomínio da Esmeralda. Lá a organização do Bochecha, do 35 e do 40. Ah, o Bochechinha tá no grupo lá da LGO, é o seu, mano. E o 40, o Hernandes também me ajuda, é o 35 e o 40. Itaipu, meu amor, tô chegando, viu? Beleza, chegando, seja bem-vindo lá, seja bem-vindo, você vai ser bem recebido, porque tá lá só tem gente especial, gente de caráter que vai receber você. É nóis, ainda mais essa camisa do Palmeiras aí, chonei no seu. Obrigado. Galera, vai entrar no túnel lá, vai ter abertura oficial. Vamos posicionar lá já, Bruno? Cascão, vem cá. Vem cá, a hora que eles entrarem, como é que é pra me ligar que eles têm lá? Depois que os meninos posicionarem aqui pro hino, aí você acende uma depois a outra. Acende as... É. Cascão, boa noite, tudo bem? Tá feliz? Mais um final? O livre foi, tem uns 20 dias atrás? Mais ou menos. E agora o Márcio, parabéns, irmão, pela organização. Obrigado, eu que agradeço, né?
por vocês estar me dando essa força aqui, né? Que nem eu falei pra vocês antes, sem vocês eu não conseguia, tá bom? Parabéns por ter levantado essa praça esportiva, irmão. Dia 8 começa de novo, o bolo. Dia 8 começa e já dois jogos já marcados, com 20 equipes. É, brincadeira, 20 equipes, o homem que levantou a Vila União. Tamo junto, vamos pra abertura? Bora pra abertura, já vai direcionar, vai lá pra você participar da festa. Cascão vai participar da festa de abertura, o túnel da Sportbet365.clube, agradecendo sempre a ajuda do Pão, né? O Pão, um dos maiores incentivadores da Várzea Goiana. Você que tá chegando agora, compartilha o link. Vai rolar a bola aqui, o bagulho vai ficar doido. Estamos por conta aqui também. Pode posicionar aí, vamos pro choque. As equipes, pera aí, calma aí. Cascão, fica lá do lado, Cascão. Galera, participa aí, é importante. Alô Brasil Demoluções, meu amor, obrigado pelo carinho, tá aí na live. Compartilha aí, curte bastante. Vamos pra abertura oficial da grande final do Master 40, Vila União ao palco. Abertura oficial. As equipes já estão se perfilando para a execução do hino nacional brasileiro. Você acompanha o show pirotécnico aí organizado pelo Cascão. A equipe... É vasto o nome, né, Bruno? Eu vou falar do Boca Júnior, Brasil Devoluções. E Viracopos, a equipe de preto com detalhes verde e vermelho e de amarelo. Lata equipes Amigos do Negão do Esporte. Ofício Esporte Magazine, que vem representando, fazendo um belíssimo trabalho hoje aí na Magazine Esporte Esporte Personalizado. Não liga mesmo, em nome do Brasil, o nome confiança de Goiás, na coordenação do Wilson Belo, vem aí, para execução do hino nacional brasileiro. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro, o lindo mais lindo do hino mais lindo do mundo. Volta aqui, o hino, né? O Divanil não, viu? Thank you.
É agora, pessoal, o fair play entre as duas equipes. A última vez que são amigos, agora é rivalidade dentro de campo. E o Chicote vai estar lá e já já vamos começar a partida. Agora pequena pausa para o posicionamento da câmera. E já já o Chicote estrala aqui direto da Arena Vila União. Nessa noite, que a bênção do Senhor nos acompanha, que Mauro nos alcance, tudo pronto ali, vai ficando à minha direita a equipe do amigo do Negão do Esporte, à minha esquerda, tá aí a equipe do Brasil de Demolições, que vem com o patrocinador da... Vem com a gente, Drogaria Benfica, Lira Copo, JR Espíndola, e com a gente, Ferragista, vem, amigo Negão, SPL Popó e Reciclagem, quem vem no gol da equipe do amigo do Negão? É, as duas equipes começam com o goleiro camisa número 12. De um lado, Cezinha, e do outro lado vem ele, Sérgio. São os dois 12 que começam jogando no gol. Um de cada equipe, o Arthur Rodrigues ali organizando. Daqui a pouquinho a bola rola nessa noite. E finalizando mais um campeonato com chave de ouro. Aqui é Master 40, Toninho. Aqui o Wesley do Ofício Esporte, que é Magazine. Wesley, boa noite. Mais uma vez aí, a Magazine Ofício Esporte, o médio esforço, sempre patrocinando os campeonatos. É, Toninho, a gente faz o possível para ajudar, né? Não tem jeito de fazer muito mais, mas o que a gente pode fazer. E o Cascão, um cara que sempre ajudou, participou aí, a gente podia deixar de colaborar com ele. Essa é o Magazine Ofício Esporte do amigo Wesley, fica ali na Avenida Tropical, no Jardim Tropical, ali ao lado do supermercado Barão. São 18 horas 40 minutos, decisão, tudo pronto em nome da Dimensão Web TV, tá na área, pois não. Também fazendo parte do grupo Bazar Bessoral Cides, andando lado a lado com o Wilson, tá a Natália Dourado. Alô, nossa amiga Natália Dourado, um abraço especial pra você. Você também tá aí juntamente com o nosso deputado federal, Natália Dourado, Toninho. Oi, Pitor! Arthur Rodrigues, tudo ok? A bola sai com o amigo do Negão do Esporte. Vai autorizar, Arthur Rodrigues, tá ali, vai apitar. Tudo pronto, tudo pronto. A primeira Copa, sub-40. Ele conversa com o goleiro Cezinha. Tá calçando ali a luva, goleiro Cezinha. O Arthur falou, vamos aguardar, né? Quando ele calça a luva, deu ok? Vai autorizar, apita!
apito árbitro! Abre a jaula e solte as feras. Vem comigo, galera! É o Toninho Rodrigão, sou todo mundo, mas sou filho do dono. Tô 100% a mil por hora. Não tenho tudo que amo, mas amo tudo que tem. A bola vem sempre ali, lateral. Arremesso vai ser cobrado aqui do outro também. Ele, Wesley, que não é o Dolphins, pode mandar deixar a bola com o Guinho. O Guinho vem para a equipe do Brasil, demolições. Olha o ele, o Guinho. Hein, cobra o Wesley, recebe aqui no bate-repato. Ele do outro também, que vai bater o cara. Vai falta aqui. Volta em cima do Eliseu. Falta vai ser cobrado para o amigo do Negão. Negão do Esporte. Tá aqui do outro lado esquerdo. Falta vai ser cobrado aqui do outro lado. Ele pede para cobrar do outro lado. Já mandou lá pelo setor direito. A bola vai viajando. Recebe trabalho. Olha o time do amigo do Negão do Esporte. Dominou, prende ali agora sim. Aí tocou na bola pelo setor de velho. No Morceguinho. Ele na caça. A bola zapa ali. Lá vem no Wesley. Dominou, prendeu, balançou. Ele volta ali atrás. Domina, trabalha. Em prática do outro lado. Afasta André. Levantou a bola. Viajou. Ganhou. Tudo não distância. Vem ali do outro lado. Sobe ali. Falta em cima do camisa. Assim, quem chega ali no Bahia, volta para a equipe do amigo do Negão do Esporte, 0-0. Ninguém mexeu no Bracara ainda, decisão. Primeiro tempo aqui no setor União. Primeira Copa, Alexandre, embalagem. Já trabalha ali, dotado. Melo vem ali. Quem trabalha, recebe, jogou, mina, agradece. Dotado ali, a bola vem. Trabalha com a jogada, prende. Dotado, vem carregando ali. Vai, não tocou, ligou o pau pela descendeção. Vem de graça ali atrás, quem vem para dominar. Vem para buscar ali. Ele com o Marcos, é para trabalhar. Em dominando, carrega pelo setor direito. Olha a equipe, vem cadenciando o jogo, tá 0-0, recebe pelo lado esquerdo, domina aqui dotado, vem trabalhando, aí tenta passar na fim, recebe dotado pelo seu autor direito, desce dotado, ali já trabalha, olha a equipe do Negão do Esporte, vai vem ali atrás, domina, passa, balançou pra lá pra cá, tenta passar, vem ali atrás, ele passou pelo, vem ali André, vem ali atrás, agora vem quebrou o Guinho, dominou o Guinho, carregou, vem aqui dotado, tocando o Wesley, o Guinho, vem no Wesley, dominou, mandou lá pelo lado esquerdo, vai bem, vem viajando, recebe, já domina, prendeu, olha o time do Negão do Esporte, na passagem, carrega dotado, ele vai ali, olha ali, passou, é falta, já para, pega ali, volta para a equipe do amigo do Negão do Esporte no oferecimento Brasil Demolições. Compra, venda, materiais novos e usados. Drogaria Opção, Centro de Formação de Condutores, Autoescola Porsche, Magazine Ofício Esporte, Uniformes Personalizado, Alexandre Balange, Ofício Celular e Portela. Vem aqui, vem cobrar ali, vem vai, vem cobrar para a equipe do amigo do Negão do Esporte, 0-0. Autorizado pelo Arthur Rodrigues, ele vem cobrar, vai mandar ali a bola, vai viajando lá dentro. Passou, vem no goleiro que é o Cezinho. Vem na reposição, na bola, chama aqui o Wesley, bota no peito, dominou o trabalho com o Wesley. Tem passado pelo, a bola vem ali atrás. Vem o André, pra afastar, voltou ali atrás. Vem pra tirar ali, vem o Adriel, olha o Adriel. Um bate, rebate, André, voltou ali, trabalha pelo lado esquerdo. Vem, querer correr, que abriu pelo lado esquerdo. Domina, vem descendo, a equipe já trabalha do outro lado. Tendo passado ali, olha o Brasil, demorou também. O Heine balançou, pra lá, pra cá, tenta ali passar. Heine, dominou, começa ali atrás. Bota o Guim dominou. Começa aqui pelo setor direito, a bola vem do outro lado. Já trabalha com o Adriel, Adriel carregou, linda jogada. Vai embora o Adriel, carregou o Adriel, prendeu o Adriel, deixa ele a bola aqui atrás, hein? Levou o Morceguinho, tocou a bola, aí vem do outro lado, aí o dominante tenta ali bater, e a bola vem, bateu, pegou o olho com a Sazinha, abriu pela esquerda, já domina, bola vem novamente, olha o Heine, dominou o Heine, olha o Heine, mandou a bola, vai viajando direto até o Jacaré, bateu no peito o Jacaré, dominou o Jacaré, carregou o Jacaré, bateu ali a carteira, vem ali atrás, dominou, olha o Wesley, dominou o Wesley, vem para o Wesley, prendeu o Wesley, olha o Wesley pra lá, pra cá, tem um super bom no pé, não solta ali a bola, o Wesley, ele domina, abriu pela esquerda, a bola do Heine, vem ali atrás ali a bola, vem bateu ali a carteira, voltou ali atrás, é o André, André dominou, bora até o Heine do Otário, andou na cavadinha, desceu, vem para a bola com o Wesley, voltou ali a bola ali atrás, dominou, ele na passagem, a bola com o André, dominou dali, Heine com a perna cantinha, que é bom, ele vai agora sim, agora tocou ali a bola, olha o Jacaré, bateu ali a carteira, vira gol do Esporte aí, vai descendo do Otário lá pelo setor direito, é falta pelo setor direito, Carilho. É, chegou o Jacaré cometendo falta, o Arthur Barão pegou falta, a falta foi cobrada pela equipe do Amigos do Negão do Esporte, quando chegar o Brasil Demolições, depois de uma boa troca de passes, mas o Jacaré não conseguiu o domínio, continua 0-0, ninguém de ninguém ainda, noite de sábado, é decisão no apoio e oferecimento, Drogaria Opção, Ofício Esportes, Autoescola Beposte, também com a gente Alexandre Embalagens e o amigo Omar, o conselheiro. Vem ali no bate, rebate ali o Guinho, quem vem na pressão do outro ali, quem domina, tem ela passar ali, Andrinho, vai aí, o Arthur só pega ali, ponta lá pelo lado esquerdo, ali pelo centro esquerdo, em nome da Dimensão Web TV, tá aí na área, tá na casa o Gustavinho junto aí com o Bruno Geladeira, abraçando também o amigo Gafanhoto, ele também tá aí com a gente, um abração Dudu, todo o time Márcio completo aí, da Dimensão Web TV, vem doutor Dudu, vai mandar ali a bola, vai viajando da área, fica, afasta ali rápido.
Piaba viajou, ele atrasa ali, ele Andrinho recebe, ele dominou, trabalha ali, olha o André, carregou, desceu, dominou, a bola bateu na vrum, bateu, bateu ali atrás, a domina, bate, trabalha ali, olha o Rainer, passou, domina, Rainer, ele do outro lado, ele chama ali, vai trabalhando, agora sim, ele carrega, tenta a bola passar aqui atrás, vem pra buscar com o Rico, olha o Rico, vem ali, Rico, ele domina para a equipe do Brasil Demolições, a bola até o Adriel, tá na marcação em cima do time da equipe do amigo do Negão do Espanhol, aqui desce o Brasil, olha, vai descendo, é o Wesley, carregou, falta ali, o Arthur que não foi, se jogou, e vem embora, encarregando, abriu ali, a bola vai viajando, ele pegou, voltou ali atrás, dominou ali a bola com o Rainer, carregou o Rainer, mandou ali de três dedos, a bola até o Wesley, bateu, e ele se achou, vem na reposição de bola em nome da Magazine Official Sport, 91-12-8384 uniformes personalizado, fale com o Wesley, a trabalha ali do outro lado, a bola com o Morceguinho, olha o Morceguinho, ó, mandando a bola, vai viajando, bota no peito, trabalha com o Rico, olha o Rico, vem, abriu ali do outro lado, bola pela esquerda, o Guinho dominou, prende o Guinho, tenta na passagem ali, Josia fungando o cangote, olha o bom trabalho, do outro lado, carrega pela esquerda, vem pra tirar, mandando a bola, vai viajando, agora chega na pressão, é dominou, olha o Jacaré, foi puxado, é falta para o time do Brasil, demolição de Caligel. É, quando ia passando o Jacaré, foi para com falta, o Arthur parou, pegou falta, falta ser cobrada para a equipe do Brasil Demolições, campo de ataque, continua 0-0, ninguém de ninguém, oferecimento do nosso deputado federal, professor Alcides, juntamente com o Wilson Teles, a coordenação, e a amiga Natália Dourado, um abraço todo especial também com a gente, Grupo Tom Bete, Toninho. Esse é o melhor do Brasil, abraço meu amigo do Tom Bete, olha, a gente só tem que te agradecer, Tom, pelo trabalho que você vem fazendo, aí junto com a Dimensão Web TV, dizer pra você, inveja todo mundo tem, mas aí ninguém dá conta de fazer o que você faz. Vai, um abraço, Pum! Olha a falta, vai ser cobrado. Toma ali distância ali, o André. Pega muito bem na bola, André. Para o time do Brasil, da Evoluções. Tudo pode acontecer agora. Olha, rola, olha a bola. Embora, vai bater direto. Bola passou. Lambeu ali atrás do goleiro, que é o Sérgio. Vai bola para ali de fundo. No oferecimento da Ofício Celular. Fica na Avenida da Pá, na Avenida, Avenida Tropical. Ali ao lado, Supermercado Barão. Ofício Celular, repanha a bola de jogo, aviação, ele passou direto, bola vai embora, parinho de fundo, só na reposição de bola, continua 0-0, ninguém mexeu no placar ainda, aqui no setor União, essa primeira Copa, Alexandre Embalagem, esse é o Sub-40, organização é do Cascão, 30 de março, 2024, vem embora, ali Adriel, abriu o dotado, leu a bola, vem, José viajou, bola dotado, quem viajou, José vai alcançar, velho Wesley, olha o Wesley, olha o Wesley ali, deixou ali atrás, a bola trabalhando, aprendeu a bola com o Rico, Rico mandou, bola viajou lá pelo lado esquerdo ali na pressão, subiu pra afastar parcialmente, trabalha, dominou, bola de volta ali atrás, a bola vem ali, Marcos toca ali, recebe a bola, vem ali, agora vem o Aí, vem na pressão, começa a trabalhar pelo setor direito, 0-0, ninguém mexeu no bracara ainda, vem trabalhando, arranca pela meia canja, passou, linda jogada, vem embora sozinho, ele carrega aqui do outro lado, vem embora do outro lado, quem já trabalha aqui, é o Marcos, vem embora aqui, ele carrega ali, vem dominando o Marcos, deixou ali atrás, a bola com o Eliseu, deixou ali a bola, prendeu, terminou, prendeu, voltou ali atrás, bateu ali a carteira, vem embora com o Jacaré. Carregou o Jacaré, dominou o Jacaré, carregou, bateu pra fora, vai embora, parinho de fundo e continua 0-0, ninguém mencionou pra cara ainda, aqui na primeira Copa, Alexandre Embalagem e deputado federal Brasil Auxílio, o nome de confiança em Goiás, vem na reposição ali com o goleiro que é o Sérgio, para o time, para a equipe do amigo do Negão do Esporte, que tem o patrocínio da SPL Popó em reciclagem, vem ele, vai devolver ali atrás, vem com o goleiro que vem na reposição do Sérgio, só primeiro tempo, tá em 0-0, vem na quebrada, manda ali a bola viajou, lá pra dentro da área, afastou ali o Adriel, vai do outro ali o André, toca no cucurute dele, a bola vem, desce com o Wesley, aí o Wesley, carregou o Wesley, dominou, prendeu, carregou, deixou no Jacaré, deixou ali atrás, vem pra afastar, afasta ali a saga, vai aí, deixa aqui do outro, vem trabalhando, carregando ali, Marcos deixou aqui, vai trabalhando, do outro lado, puxou o Morceguinho, olha o Morceguinho, toca ali, recebeu a bola aqui atrás, vem Marcos, dominou, vem para o garotinho, ligação direta, a bola vem descendo ali, olha Andrinho, dominou, chama pro X1, ele vai no X1, vem na pressão ali, vem no pé de ferro ali com o Guim vem na pressão, olha o Guim, vem pra afastar ali a bola, zapa ali lateral, 0-0. Continua 0-0, ninguém de ninguém ainda, sempre no oferecimento dos Piqui de Goiás, Rádio TRFM de segunda a sexta-feira, das 18h às 20h, meu amigo Andrezão, beleza, mano, essa senhora, com o programa com muito humor, música e interatividade, Toninho. Olha o Brasil, olha o Brasil, demora sorte com ele, olha aí, trabalha ali a bola, Rainer, Rainer, deixou aqui o Guim, olha o Guim, balançou o Guim, tocou a bola de lado, recebe ali o Jacaré, tenta passar já aqui o Jacaré, foi desarmado, a bola vai sair
Guilherme para a linha lateral. Ramiro vai ser cobrado aqui. O Aldo pede aqui os jogadores da equipe aqui do amigo do Negão do Esporte. Fica todo mundo ali atrás, não próximo da linha lateral, porque está ali atrapalhando o andamento da partida. Continua 0-0, é só primeiro tempo. Sub-40, organização do Cascão. Apoio do deputado federal, professor Auxílio, o maior incentivador do esporte do estado de Goiás. Ele falta ali, foi empurrado ali, morceguinho, na experiência, na categoria. Ele pega ali a falta, 0-0. É só primeiro tempo aqui no setor União. Tem organização lá da nossa equipe dele, Wilson Teles. Aqui tem o apoio da Brasil Demolições, Drogaria Opção, Centro de Informação de Condutores, Autoescola Porsche, Magazine Ofício Esporte, Alexandre Embalagem, Ofício Esporte, Ofício Lopes na Portela e Combate. E vem do outro lado, Livaí. Olha o Livaí, tentou passar a bola, vem atrás, vem pra tirar ali, vinga a jogada, carregou do outro lado, quem trabalha ali, o Rafinha. Bora, Rafinha, faz ligação, garotinho, e vai descendo, a bola dominou, vai pro baile, chamou o Goraci, ele parou, pensou ali, não bate na bola, ficou de graça, que a equipe veio. Olha o Raine, arranca pelo lado esquerdo, aí trabalhando, olha o Brasil Demolições, a bola até o Wesley, dominou que não do Wesley do ofício, mas vem ali, tá, no jacaré, vem na caça, vai descendo do outro lado ali, vem na pressão, ali a bola vai saindo pra linha de fundo, é tiro de meta, reposição de bola para a equipe do amigo do Negão do Esporte no oferecimento Dimensão Web TV. Tá na casa, tá aí o cheiroso, tá ele, Gustavinho, tá Bruno Geladeira e o meu parceiro, companheiro, tá aí, Luiz Gafanhoto. Abraço também o Dudu, tá um jogador caído lá pelo lado direito, Carinchão. É jogador caído, campo de defesa da equipe, é do amigos do Negão do Esporte, tá sendo atendido pelo colega, ficou ali sentindo, continua 0-0, ninguém é de ninguém ainda. Tony Rodrigues, na próxima sexta-feira, teremos parceria mais uma vez, o Gustavinho, sexta-feira estaremos lá no Pontal Sul, lá no meu amigo Alas, lá tem decisão, teremos, né, amigo, Juventus contra a Casa de Carne VW, mais uma decisão do Brasil Celso de apoio do esporte e juntamente com a Dimensão Web TV, transmissão ao vivo, Toninho. E na reposição de bola com o goleiro que é o Sérgio, olha o Sérgio, Sérgio repõe a bola, vai mandando a bola, vai viajando ali, vai subir, sobe no terceiro andar, tocou, olha o perigo, bateu pra fora, bola foi embora, parinho de fundo, é só tiro de meta, reposição de bola para a equipe do Brasil Demolições, 0-0, jogo tenso, jogo estudado, é decisão aqui, amigo, é pra quem não tem ponta de safena, vem na reposição de bola ali, a bola vem, volta dentro, trabalha aqui, a bola vem, trabalha ali, a bola tem o Gui, volta ali atrás, vem com o Driel, ligação direta ali, não passou ali, a bola trabalha, Rafinha dominando, olha o garoto, levantou ali a cabeça, vem na experiência, na categoria, Rafinha levantou na cavadinha, vem pra afastar ali o Driel, vem ali atrás ali o Gui vem pra tirar pro de nariz, a ponta, a bola vai saindo pra linha lateral, arremesso, bola vai ser cobrado para a equipe, amigos do Negão do Esporte, 0-0 aqui no oferecimento da Brasil Demolições, compra, venda, materiais usados pra você, quer construir seu barracão, quer construir seu... aí você procura Brasil Demolições, lá tem compra e venda, bora, vem trabalhando ali, balançou, carrega ali, trabalhando, balançou pra lá, pra cá, puxou, vem o Leandrinho, vem novamente pelo lado esquerdo, vem na passada, passou ali atrás, bateu na carteira dele, o morceguinho, olha lá pra cá, a bola vem ali atrás, puxou, passarinho que anda com o morcego, amanhece espindulado, vem ali, trabalha, a bola vem, ali Rafinha, Rafinha ligou, não passou, afastou, dotado ali, a bola vem ali atrás, no kick da bola, vem ali atrás, patinou, vem trabalhando, dotado já trabalha, começou ali atrás, não bate, rebate, trabalha, olha o Brasil Demolições, vem no toma lá da cã, olha o jacaré aí, olha o jacaré, dominou, prendeu, jacaré, ligou, voltou ali atrás, ali a bola vem no Gui, abriu pelo centro ali, a bola tá o Wesley, vem ali o Gui, vem ali atrás, domina o Gui, vai abrir pelo lado esquerdo, bola até o André, André dominou 0-0, primeiro tempo, ninguém mexeu no placar, desceu ali o André, lá pelo setor esquerdo, voltou ali a bola até, agora vem no André, quem chega ali, vem pra afastar ali ele, olha o Rafinha aí, vem trabalhando o Rafinha, a bola recebe ali, trabalha, domina, prende ali, a equipe vem trabalhando aqui pelo lado esquerdo, bola vem dotada até ele, morceguinho, embora morceguinho, não me segue que eu estou perdido, e vai descendo, carregou, olha o Marcos, Marcos Parazinha, pá, bafa ali, afasta ali a bola, balinha lateral, arremesso, vai ser cobrado pelo time do Amigos do Negão do Esporte, essa lateral vai ser cobrado, continua 0-0, ninguém mexeu no placar ainda, aqui no setor União, olha o perigo, chegou, dominou, afasta André, vem ele, o Marquinho, domina aqui, Marcos Parazinho, olha o Marcos, balançou, mandou pra dentro da área, afasta ali, a bola viajou, volta ali, vai pra subir, o jacaré toca no cucuru dele atrás, soltinho igual arroz cristal, tá ele, tá ali Rafinha, ligou a bola até o morceguinho, abriu pelo setor
direito, vem novamente no Vai, prendeu o Vai, prendeu o Vai, domina o Ligo, vai da bola, quem chega na passagem do Zoveli, eles é o Bavia, vem ali atrás, vem pra atirar, dominou, olha o perigo, bate na parte, chegou, olha o Morceguinho, vai dentro da área, olha o perigo, vem ali, vem pra passar ali, sai na caça ali, falta, falta pra o Negão do Esporte, essa tem cheiro de gol, Calixa. É, fizeram sanduíche ali, Toninho Rodrigues, o jogador daqui do Amigo Negão, ele foi chegando na bola, na hora H, imprensaram o Josias, e o Arthur Rodrigues de frente pro lance, parou, pegou falta, falta a ser cobrada para a equipe do Amigo do Negão do Esporte, 0-0, e uma falta açucarada perigosa, vai entrando em campo agora, camisa 23, Marcelo, quem conhece aí, amigo, sabe, põe a barba de molho porque tem o pé calibrado, esse pega bem na bola, Toninho. Ah, com certeza, pro Negão do Esporte, experiente no futebol, pro Marcelo, vai lá, faz o que você sabe, Marcelo. Falta para o time do Amigo do Negão do Esporte. Em nome da Dimensão Web TV, a falta para o time do Amigo do Negão do Esporte. Conversa com o Morceguinho. Troca aquele dedo de prosa. Morceguinho é mais colocado. O Negão, o Marcelo é mais aquele tiro. Tiro é igual o C. É o snipe. É atirador de elite. Ele toma distância. Vai ser autorizado pelo Arthur Rodrigues. Tudo pode acontecer agora. Marcelo, Marcelo. Rolou pra ele com a perna esquerda, bateu! Bola vem ali do Otávio, vem ali atrás ali, já domina. É o Negão do Esporte. A bola ali atrás ali com o Morceguinho. Morceguinho domina. Prende ali, Morceguinho. Marcelo já deixou ali o campo. A bola já trabalha do Otávio ali. Aprendeu, levantou a bola, viajou do Otávio ali atrás. Não pode tirar pra vir pra tirar. Afasta ali o Jacaré. Trabalha com o Rainer. Carrega o Rainer. Desceu. Vai para o Rainer. Bateu. Explodiu. Não, no costado do Marcos Parazinho. Bola vai saindo ali. Tá ali aguardando. Tipo o técnico pede ali, o técnico da equipe do Brasil Demolições, no oferecimento de Drogaria Opção, Centro de Formação de Condutores, Autoescola Ponce, Magazine Oficio Esporte, Uniforme Personalizado, Alessandro Embalagem, Oficial Lá e Portela e Pombete Carijão. É, nesse momento, Toninho Rodrigues, tempo técnico a favor da equipe ali do Brasil Demolições. Estamos ali parando para tomar uma água, então intervalinho de tá organizando a casa, pegar o boa noite do nosso parceiro, nosso amigo Gustavinho, tá na casa mais uma vez pela Dimensão Web TV, também trazendo tudo pelo Instagram. Boa noite, meu amigo. Salve, Calinho, salve, Toninho, tamo junto. Primeiramente, agradecer o Cascão aí pela moral, né, toda a rapaziada que tá acompanhando nosso trabalho. Ó, para quem quer acompanhar as entrevistas, os bastidores, tá lá no Instagram do Gustavinho, @ Gustavinho Oficial, Gustavinho com M. Estamos transmitindo também, ué, tá com sono, Bruno? Tá com soninho? Bruno Geladeira transmitindo ao vivo pela rede mundial de computadores. Para você que tá com seu celular na mão aí, ó, digita na barra de pesquisa do YouTube lá, Dimensão Web TV, ou o nome de ambas as equipes, né, o do campeonato Master 40 da Vila União. Estaremos ao vivo pelo YouTube, esse áudio você tá escutando aí na transmissão também, com a voz top do Toninho, comentário do Carlinhos Gel. Agradecendo também sempre o apoio do Bazar, Professor Alcides, do Wilson Teles, todo mundo tá acompanhando nosso trabalho aí na rede social. Tamo junto, bora pra cima, porque a Várzea respira e tá respirando muito aqui na Vila União. Tamo junto, sou seu fã. Esse homem é cheiroso, Toninho. Conta aí, é o Gustavinho, esse que mostra o futebol amador. Tem aquela história, antes e depois da Dimensão Web TV. Amigo, hoje é outra história. É o mundo inteiro que acompanha o futebol amador, porque tem a Dimensão Web TV, tem a dimensão do trabalho que é feito pela Dimensão Web TV, pelo Gustavinho, pela toda a sua equipe, Dudu. Tá aí, João Bruno Geladeira. Tá aí ele. Tá bem com a gente, Luiz Galfanto. Ali, arremesso lá pela esquerda, vai ser cobrado para a equipe do Brasil Demolições, autorizado pelo seu Arthur Rodrigues. Ali dotado, a bola recebe, trabalha com o Wesley, balançou, vem o Wesley, dominou, carregou, chama ali atrás, alguém, prendeu alguém, vem do outro lado, deixou com o Wesley, carregou 0-0, primeiro tempo, ninguém mexeu no Bracá. Esse é o sub-40, organização do Cascão, é a primeira Copa, Alexandre Embalagem. Olha o Adriel, olha o Adriel, começa ali atrás, até o Rick, é um xerifão ali atrás, olha o Rick, abriu pela esquerda, a bola trabalha com o Guim, olha o Guim, mandou ali a bola, viajou lá pela esquerda, bateu o Jacaré, dominou, olha o Jacaré, carregou, vai bater, bateu, Sérgio! No defesa de precisão cirúrgica, foi no rodapé, Sérgio, botou a bola, saiu para ali lateral, tá lá um corpo estendido, caiu, deixou o jogador da equipe do Negão, Amigo do Negão do Esporte. É, o jogador escorregou, Toninho Rodrigues, levou melhor o Jacaré, chegou batendo, o goleirão Sérgio bem postado, fez uma boa defesa no rodapé, era a chance do gol do Brasil Demolições, mas saiu ali bem o goleirão, estamos aguardando a recuperação do atleta, arremesso lateral para a equipe do Brasil Demolições. Alô, Ericão, é o Ericão que é lá da Keloin também,
que é sempre apoiando, incentivando o esporte, a Keloin Sanduicheria tá aí também abraçando a várzea, Toninho. É, e falando na Dimensão Web TV, aí tem que é Policare. Então aí, é de segunda a sexta, pode estar acompanhando o Gustavinho, tá ali um estúdio lindo, maravilhoso, agora sim, tá ali parado, tá ali agora. Resenha do Esporte toda segunda-feira. Resenha do Esporte toda segunda-feira, dizer pra você, que estúdio lindo, maravilhoso. Olha o gol! Sérgio! Sérgio! Vem na reposição de bola, mandou, vai viajando ali do outro lado, a bola vai passando e tocou! Toca no concluído dele. Você então, toda segunda-feira tem Resenha do Esporte com estúdio lindo, maravilhoso, roupagem nova, tudo. Começou, ele falou assim, Toninho, o que ele falou, Toninho, ó, 2024, nós fizemos assim, faz diferente, nós fizemos diferente, então não tanto só invento, faz diferente, fez diferente. Bora, vem trabalhando aqui do outro lado, Adriel, olha Adriel, não passou mais, recupera ali o Adriel, olha o Adriel, abriu pelo centro, não passou, olha o Morceguinho, ligou ali, a bola vem ali atrás, dominou, não bate, rebote, vem o Morceguinho novamente, olha o Morceguinho aqui, ele dominou, deixa a bola aqui atrás com o Vai, vai, toca a bola, não bate, rebote com o Eliseu, olha o Eliseu, Eliseu tocou no Vai, prendeu, dominou o Vai, tocou ali dentro da área, Vai, chega, vem na pressão, aí do outro lado, vai, a bola vai saindo ali para ir de fundo, é tiro de meta. Reposição de bola para a equipe do Brasil Devoluções. No oferecimento do deputado federal, professor Alcídio, o nome de confiança em Goiás, nós, da equipe do deputado federal, professor Alcídio, o Yustani, é o Tony Rodrigues Calixel. O importante não é ser grande, o que importa é saber crescer. Vem ali a bola, trabalhou, levantou a bola, viajou, vem pra trás, do ali, não bate na bola, trabalhando agora sim, vem no perigo ali, chega com a bola, vai sendo pra ali lateral, arremesso vai ser cobrado aqui, dotado, a bola vem trabalhando aqui, vem cobrando, arremesso, cobrando, dotado, vem o Eliseu, prendeu o Eliseu, dominou o Eliseu, volta aqui atrás, não passou pelo, falta, tu pega pelo setor esquerdo no oferecimento, Drocaria Opção, Centro de Formação de Condutores, Autoescola Porsche, Magazine Oficial Esporte, 9112-8384, lá tem uniformes personalizados, Alexandre Embalagem e Ofício Celular, Portela, Bombete, falta vai ser cobrada aqui pelo setor esquerdo aqui da equipe do Brasil Devoluções, a falta é pro time do amigo do Negão do Esporte, olha o perigo, ronda a casa do goleiro Cezinha, olha o perigo, toda amarela a equipe é do amigo do Negão do Esporte, ali a falta vai ser cobrada, aqui do outro lado autorizado, vem pra bola, bateu direto! Cobre-se ali, vai dentro da área, afasta ali Cezinho, bola vai saindo para a linha lateral, do outro lado vai ser cobrado ali, Leandrinho levantou dentro da área, mas vai cobrar, arremesso lá pelo setor direito, para a equipe, vem cobrar para o time do amigo do Negão do Esporte, dominou, botou ali atrás, a bola trabalha, balançou, vai aí, deixou ali a bola com ele, que é o Morceguinho, olha o Morceguinho, balançou para lá, para cá, chamando o X1, ele tenta a passagem, balançou, vem ali atrás, bateu ali a carteira, recebe e dominou, vem aqui atrás, olha o Wesley, dominou o Wesley, vem na pressão, afasta Rafinha, vem tendo o goleiro Cezinho, né, dupla sertaneja, não, mas afastou, mandou de neto, vem ali passando, olha o Wesley, desceu, bateu cruzado, olha o Jacaré, vem Jacaré, dominou, prendeu, olha a pressão, olha o Brasil Devoluções, pra fora! Vai chegando o Brasil Devoluções, Calixé! É, vai criando oportunidades, vai chegando ao campo de ataque, mais uma vez com o Jacaré, depois de um belo lançamento feito pelo Cezinha, o Wesley virou a bola, tava o Jacaré, chegou batendo, a bola foi pra linha de fundo, ganhou distância, já repõe a bola em campo, continua 0-0, oferecimento de Alexandre Embalagens, é só o primeiro tempo, Toninho. Olha aqui, olha quem tá na pressão, ele trabalha aqui, esse é o Marcos Palazinho, esse aí tem fogo de gato, a bola vem ali, botado, já trabalha ali, vem pra tirar, tocou ali a bola, recebe aqui também na pressão aqui, Eliseu, a bola vai saindo pra ali lateral, arremesso, não vai ser cobrado pelo setor direito para a equipe do amigo do Negão do Esporte, todo de amarelo, todo preto com detalhes vermelho, rubro negro, a equipe do Brasil Demolições, bola vem do outro lado, mandou ali, a bola vai passar, a bola vai viajando, voltado com ali atrás o Leandrinho, soltou o freio de mão, vai ter o Leandriel, experiente, vem ali, na pressão, é falta, abre o palio, pega a falta, aí patrocinando o Negão do Esporte, SPL Popó Reciclagem, na equipe do Brasil Devoluções, tem a Drogaria Benfica, Vida Copos e JR Espíndola em Balagem, não, é ferragem, ferragista, vem aqui dotado, ali a pressão, olha o perigo, chegou aqui dotado, ele dotado aí, ela voltou ali atrás, já trabalha, domina, vem carregando, olha o time do Negão do Esporte, abriu pelo centro direito, a bola vem aqui, recebe a bola, quem vem com o Leandrinho, domina aqui o Leandrinho, aí ele começa ali atrás, o Rafinha vem embora, solta o freio, garotinho, a bola vem aqui no Leandrinho, olha o Leandrinho, tem um aqui dotado pedindo, ele falou, vai pra lá que eu vou pra cá, carregou o Leandrinho, a bola Leandrinho, dominou, tocou, não passou ali, a bola vem aqui dotado, aí tocando o Wesley, embora, recebe, trabalha com ele, aí,
Paulo, carregou, quem carrega, agora bateu, machucado, e falta! O árbitro em cima do lance, não aqui, descendo o Rainer, foi pegado, pão de apoio, é falta todo do time do Brasil Demolições. É, quando o Rainer armou o chute, chegou o Eliseu Providencial, fez a falta, uma falta frontal, perigosa, o Eliseu falou assim, olha, eu fiz a falta porque eu fui obrigado, tava preparando aquele chute do Rainer, e agora uma falta perigosa para o Brasil Demolições, no apoio e oferecimento do nosso deputado da Bolsonaro Cides, Alexandre Embalagens, e também com a gente, o amigo Omar Conselheiro. Vamos junto nessa noite, noite de sábado aqui, no setor União, falta aí, peixe perigosa, tem o André, tá ali perto a bola também, tem o Jacaré, onde vem é veneno puro, é falta para o time do Brasil Demolições, ele é o Jacaré, pode ser uma jogada ensaiada, tá aguardando o outro partido, Arthur Rodrigues, ali, encosta ali também, vai, tô olhando, vai, vou, tem que olhar, é o olho no gato da frigideira, em ele, é o Jacaré, olha a falta, é perigosa contra o time do amigo do Negão do Esporte, olha a falta em nome da Dimensão MTV, vem ele, Jacaré, tocou para o Guim, bateu, afasta ali a bola com o Leandrinho, vem ali atrás, ali domina, o cara vem embora aqui do outro lado, ele para afastar ali, Rico, afasta ali o Rico, bola viajou, vem para afastar do outro lado, ele atrás, trabalha Leandrinho, dominou, carimba pelo seu, atravessou ali, divide o campo, ele atrás, a bola com o Eliseu, deixou ali atrás, a bola aqui do outro lado, e na passagem que sentiu o cheiro do Vai, olha o Vai, é que, hein, Vai, joga pro música também, né, viu, só vai passando, vai ali atrás, vai aqui do outro lado, agora vai trabalhar com o Guim, prendeu o Guim, dominou ali o Guim, entregando o Vai, escapou dele, bola ali atrás, trabalha com o Vai, Vai dominou, prendeu o Vai, olha o time do Negão do Esporte, ali abriu o compasso, ali bateu ali a carteira, bola vem com o Guim, abriu pelo lado esquerdo, vem ali, olha o Wesley, afasta ali, Vai, vem até o goleiro que ali, o Cezinha, a bola vai saindo pra ali de fundo, e continua 0-0, ninguém mexeu mão pra cara ainda aqui no setor União, essa é a primeira Copa, Alexandre Embalagem, Brasil Demolições, com apoio do deputado federal professor Alcide, o maior incentivador do esporte amador no estado de Goiás. Coordenação aqui é do Wilson Teles, vem Cezinha, abriu pelo setor esquerdo até o Wesley, dominou o Wesley, pisou o Wesley, começa ali atrás até o André, André dominou, troca a figurinha até o Wesley, Wesley mandou ali a bola do lado, recebe a bola até o Jacaré, dominou o Jacaré, vem Leandro, cavadinha, viajou o Guinho, olha o Guinho, dominou, prendeu, começa ali atrás, passou, vem pra afastar ali, olha o Negão do Esporte aí, ali, olha o Marquinho Parazinho, carregou ele, vai embora, dominou, trocou ali a bola ali, vai virar, se virar, bateu, Cezinha! Voltou pro escanteio, Canijé! É, no contra-ataque da equipe do amigo do Negão do Esporte, tava lá, ele chegou chutando, Josias, Cezinha bem postado, fez a defesa, escanteio, é escanteio, esse cobrado, vem ele, camisa no 10, hein, Morceguinho na cobrança. Olha o Morceguinho, primeiro tempo, 0-0, autorizado, rolou ali a bola, jogo curtinho, ele atrás, domina pra ele, tendo a passagem lotada, olha o time do amigo do Negão do Esporte, bateu ali a bola, vai sempre ali, tela, novamente para a equipe do amigo do Negão do Esporte, lá pelo setor direito, amarelo, pra quem não sabe, tá chegando agora, amarelo aí, é o time do Negão do Esporte, hein, cobra ali, vai mandar ali a bola, vai viajando, encosta ali o Wesley, afastou parcialmente ali, a bola viajou, só ele dominou, balançou a galera atrás, entra a bola, balançou a bola pra cá, é falta, o árbitro pegou ali a falta, para o Negão do Esporte, essa aí, tem cheiro de gol, muda de cobrador, agora é 21, quem é? Agora é o Rogério, você, esse é um pouquinho mais perto, vai lá o Rogério, o grandalhão Rogério, amigo, se acertar de jeito que é na bola também, desmonta até a trave, a rede, fica ali, bate forte, pega bem na bola, mais uma falta, vai alternando os cobradores, Soninho. Tô botando a minha anotação, então é Rogério. Camisa 21, Rogério, ele já tá ali posicionado, tá em campo agora. E quem não perde nenhum lance também, Toninho, é o Big Boy. O Big Boy tá com o braço cruzado, já aqueceu a blusa, vou assim, ó, molhei, já sequei, tô aqui vidrado, Toninho. Falta aí, falta aí, pé super perigosa contra a meta do goleiro Cezinho, tudo pode acontecer agora, é hiper super perigosa, tá aí, Rogério, camisa número 21, dizer pra você, aí é um guarda-roupa de quatro portas também, tá ali, ele Morceguinho, falta para o time do amigo do Negão, em nome do deputado federal professor Alcides, o nome confiança em Goiás, autorizado, Rogério, perdeu, dominou, tocou de lado, a bola viajou, afasta ali, sai Cezinha, aí não deixa andar o goleiro Cezinha, põe a bola em jogo, entra bem do outro lado, carregou, embora com o Raio, olha o Jacó.
Jacaré, bateu na carteira o Morceguinho, olha o Morceguinho, dominou, deixa a bola com o Vai, embora, Leandrinho vai voltar pro jogo, já volta Leandrinho, a bola trabalhando, ali dotado pelo seu torneio, pede aqui, dotado Leandrinho, pediu passagem o garotinho, tem aqui uma Avenida Goiás pela frente, embora Leandrinho, mandou do outro lado, vem na casa, Rico, afasta ali o Rico, batendo o peito, olha o estilo, olha ele, vem trabalhando aqui, o bola vem, é Vai, dominou Vai, embora Vai, travessa não, volta ali atrás, abriu pelo setor direito, olha o negão do esporte, ele prende do outro lado, voltou ali atrás, cabeceou o jogo, tá 0-0, ele trabalha a bola ali, embora trabalha o árbitro ali, tá sinalizando mais um minuto de acréscimo, tá dando um minuto de acréscimo, bola vem dotado, já trabalhou, vem ali atrás, olha o Guim, vem ali dotado, o Guim sai na caça pela lado esquerdo, a bola vem dominando, a bola com o Morceguinho, ligou no Vai, Vai, deixou ali atrás, é o Eliseu, prendeu ali o Morceguinho, voltou Vai, Vai dominou, na cavadinha levantou, a bola ali dotado, vem trabalhando, vem na pressão, começa ali com o Morceguinho, para o time do Negão do Esporte, escapa bem ali atrás, olha o Brasil deu demolições aí, vai descendo com o Wesley, tocou de lado, olha o Guinho, levantou, muito forte, foi embora pra linha de fundo, é só tiro de meta, em nome da Brasil Demolições, compra, venda, materiais usados, lá na Brasil Demolições tem tudo pra você tá construindo, ou tá reformando, procura Brasil Demolições, é 3517-59925, ou no 98475-71395, drogaria e opção, centro de informação de condutores, autoescola Porsche, Magazine Ofício Esporte, uniforme personalizado, Alexandre Embalagem, Oficialó, Portela, Pombete, termina o primeiro tempo. Final do primeiro tempo, jogo corrido, movimentado, placar de 0-0, ninguém mexeu no placar, sempre no meu oferecimento de Alexandre Embalagens, Ofício Esporte, Autoescola Beposte, Drogaria Opção, Brasil Demolições, Omar Conselheiro, também com a gente, Portela Amizade, e o nosso deputado Abraão Salcides, daqui a pouquinho a gente volta com o segundo tempo e as emoções da bola.
que tá falando aqui, pessoal, para ficar no banco, é só dois que faz parte da comissão. Então tem pessoas que não faz parte da comissão técnica, não pode ficar no banco de reserva. Então ele tá olhando tanto de um lado quanto de outro. Então o Arthur tá pedindo para que fique aqui só dois de cada lado, Carlinhos, pois não? Com certeza, o bom Arthur também é precavido. Legal, boa noite dele, grande Vinícius Marçal, conhecido como Pão Bete. Grande patrocinador, apoiador, incentivador do esporte, boa noite. Primeira vez aqui na Vila União, jogo bom, categoria máxima, e você mais uma vez com a Pão Bete, trazendo a estrutura total. Eu que agradeço aí, boa noite a todos, Dimensão Web TV. Cara, é prazeroso ver toda essa gente aqui em volta do campo, né, cara? Isso aí que nos alegra e que nos motiva mais e mais a estar ajudando a Varsa, cara. Parabéns ao trabalho de vocês, excelente narração, excelente comentarista. E parabéns, o que precisar da Sportbet, Grupo Ombet, a gente está à disposição de vocês. Parabéns você por estar promovendo e incentivando cada vez mais o esporte, viu? Esse é Sportbet, Toninho. Com certeza, nós precisamos de mais Vinícius assim para estar com a gente. Esse aí é diferenciado, é uma pessoa que está aí trabalhando. O esporte hoje agradece muito essa parceria que tem aí, hoje que a Dimensão é também. Vinícius, você, amigo, vem, como dizer assim, caiu do céu, porque o esporte amador só tem que agradecer. E o Rabi sabia pro Toninho, diferente de mim, mas você, esse é um pãozão. Falei, esse? Com certeza. Ali, então tudo ok? Rabi Tatu Rodrigues, aí, olhando os bancos de reserva, o pessoal ficar sentado, aguardando. Quem não faz parte, pra quê? Tá ali. Então, fica... A conversa ficou boa, mas você não vai sentar, não? Essa conversa não é boa, não, Toninho. Já me pôs a mão no bolso. Quando ele põe a mão no bolso, esse não é de visita, não é de crédito. Então, pessoal, tá ali, esse rapaz de amarelo, de azul, vermelho, que não faz parte, deixa o banco pro jogador sentar, né? Irmão, tá certinho, precavido, a gente veio de uma final semana passada que não teve resultado, uma final que teve muita convulca, muita confusão, então tá certo, tá precavido, Arthur Rodrigues, Daniel. Vai, Pitor! Quase tudo pronto, já para o segundo tempo, Arthur Rodrigues, tá em 0-0, começa o segundo tempo aqui no setor União, em nome do deputado federal, Brasil, a bola vai rolar, tudo pronto, apito, árbitro, abra já o solte as feras, vem comigo galera, é o Toninho Rodrigues, de peito aberto e coração cheio de amor pra dar, o senhor é meu pastor, e nada me faltará, e vem ali a bola atrás, já trabalha, olha quem domina, prende o Guim, chama aqui deputado, daqui a pouco tem informação de novo em campo também na equipe do Brasil, do Brasil, do Wesley, abriu, olha o Guim, bateu cruzado, afasta ali a zaga da equipe que vem, para o time do Negão, trabalha aqui do outro lado, recebe a bola com o Eliseu, prendeu o Eliseu, ele atrás, balançou ali, deixa ali a bola, quem toca ali o Murcheguinho, recebe, prende passagem aqui do outro lado, a bola vem descendo aqui do outro lado, na pressão, a bola vai saindo para aqui do outro lado aqui, arremesso, a bola vai ser cobrado pelo setor esquerdo, já cobrado, vem embora o André, dominou o André, começa a bola até com o Rico, olha o Rico, prendeu o Rico, mandou ali a bola, vai embora, sete no Brasil do Emoções, quem é? É o Silmar, alteração já feita, ele que entrou no lugar do Jacaré, alteração do Brasil do Emoções, falta ali, campo de defesa 0-0, ninguém de ninguém. Segundo tempo, Toninho. Vem no oferecimento do deputado federal, professor Alcide, nome de confiança em Goiás. Esse é o maior incentivador do esporte no estado de Goiás. Na coordenação do Wilson Teles, a bola viajou. Vem pra afastar ali o André. Tudo que sobe dessa bola vem cair ali. O Guim bate no peito como jogada de futebol. Vale, falta ali. Pegou ali no, como se fosse na cintura do jogador Liseu. Volta o Zapara, pega ali a falta. Em nome da Magazine Ofício Esporte 9112. 8384. Alô, você desportista! Alô, você empresário! Quer ser uniformes personalizado? Lá faz todo tipo de uniforme. É na Magazine Ofício Esporte, tem uniforme personalizado para a empresa, para o esporte. Você procura na Magazine Ofício Esporte, tem o melhor preço, porque lá é fábrica própria. Na Magazine Ofício Esporte, liga 9112-8384. 8-4, fale com Wesley. Vem a falta, falta vai ser cobrada para o time do amigo do Negão do Esporte. Falta aqui pelo setor direito, pelo lado ali, seu lado esquerdo, formando ali a barreira, o goleiro que é o Cezinho. Olha a falta agora, é perigosa. Pode sair uma jogada encerrada em nome do amigo do Negão do Esporte. Ele agora sim, vem cobrar aqui do outro lado. Olha a falta em nome da Dimensão Web TV. Autorizou, vem pra bola. Correu, Marcos bateu, tocou ali a bola aqui. Passou direto. Linha de fundo é só tiro de meta.
posição de bola para o time do Brasil Demolições, em nome da Drogaria Opção, Centro de Informação de Condutores, Alta Escola Posse, e com a gente, Alexandre Embalagens, vem na grande posição de bola, tem um goleiro que é o Cezinha, olha o Cezinha, mandou ali a bola, viajou, lá pelo setor direito, bota no peito, vem ali do talo, ali o Rain, bateu ali a carteira, vai aí, trava ali, olha o Eliseu, Eliseu abriu pelo lado esquerdo, vai descendo, Leandrinho, dominou, Leandrinho, dominou, chamou no X1, pra lá, pra cá, balançou, olha o Leandrinho, dentro da passagem do Leandrinho, aí trabalha, saiu com bola e tudo, a bola sai pra linha lateral, arremesso, ela vai ser cobrada pelo setor direito, vem cobrar ali do lado, ficou o Adriel, Adriel já mandou ali a bola, vai viajando, ele procura do lado e a bola vem, quem chega ali, o Rainer, dominou o Rainer, carregou o Rainer, empurrado pelas costas, o já pega ali a falta, em nome, é na organização de meu amigo Cascão, aqui no Negão do Esporte, tem o apoio da SPL, Popó, reciclagem, lá pelo setor direito vai ser cobrada ali a falta, falta para o time, vem cobrar para a equipe, é do Brasil Demolições, pelo setor direito, 0-0, tamo aí no segundo tempo aqui no setor União, em cobrador tá ali, perto da bola tá o Wesley, encosta ali também o Gui, tudo pode acontecer, é falta em nome da Dimensão Web TV, a lente que não pisca, a lente ali do Bruno Geladeira, olha a falta, lá pelo setor direito, vai ser alçada dentro da área, todo mundo de olho agora pra dentro da área, falta vai ser cobrada, vai ser autorizado ali, pelo ar da partida, Arthur Rodrigues tá conversando, falou, se eu ver que ele garra, puxa, puxa, eu mando pra carro, vem ele, mandou pra dentro da área, a bola viajou, afasta ali a bola, vem atrás, tira ali, morceguinho viajou, vem do outro lado ali, subiu ali, ali vai o Joãozinho, só tá vindo atrás também, vem pra tirar o Rico, bola sai pra ali lateral, a favor do time do Brasil, devoluções, olha o Brasil aí, errou, sobe ali, afastou ali, a bola vem atrás, a domina o trabalho aqui do outro lado, vem pelo setor esquerdo, aí trabalha a bola, vem com o Leandrinho, dominou o Leandrinho, vem pro Leandrinho, abriu pelo setor esquerdo, bola do outro lado, soltinho, arroz cristal, tá ele, morceguinho, trabalhou, carregou, aí o negão do esporte, aí ele, trabalha aqui a bola, vem, Leandrinho tocou a bola ali atrás, olha o perigo, a passar, falta! Frontal a meta do goleiro Cezinho, Calixão. É, amigo, quando ia escapando o Josias, foi agarrado, puxado pela camisa ali pelo Rico, o Arthur Rodrigues parou, pegou falta, falta perigosa a ser cobrada pela equipe do Amigos do Negão do Esporte, uma falta que tem cheiro de gol, Toninho. Em nome de Alexandre Embalagem, o Alexandre que está aí apoiando, incentivando os campeonatos amadores, aquele abraço, Alexandre, a gente fica aí, nós gostamos de parceiro, igual está aí você, está aí o Pão, que é nosso amigo Vinícius, isso é importante, amigo, quanto mais, mais, porque o nosso futebol amador precisa de pessoas igual vocês. Olha a falta, vai ser cobrado, puta para o time que vem, o amigo do Negão do Esporte, está ali perto da bola, está ele, está ali, ele ali, perto da bola, está aí, morceguinho com a mão na cintura, ali atrás tá o Leandrinho, é falta ali, é veneno puro, é falta para o time do Negão do Esporte, mas pode ser uma jogada ensaiada, todo mundo de olho agora, ali ele, agora autorizado, mandou direto, tocou na barreira, ele carrega o morceguinho, bateu na carteira dele, olha o Gui, não passou pelo morceguinho, recuperou, ainda tá ali o Wesley, dominou, Wesley, ficou a falta, tu pega a falta pelo setor direito, falta que é a favor da equipe do Brasil Demolições, em nome do deputado federal, professor Alcírio, o nome de confiança em Goiás, o maior incentivador do esporte amador, vem ali do outro lado ali, aí cobra ali, aí é o Wesley que cobra, ele vem, mandou ali a bola rasteirinha, então o Rainer começa aqui atrás, bateu ali a carteira, vem, olha ali, olha o negão do esporte descendo ali com o Leandrinho, que negou, passou, Leandrinho, abriu do outro lado, vai descendo, vendeu o Eliseu, vai ali, bateu ali a carteira dele, no Eliseu, mandou ali, olha o perigo, voltou dentro da área, virou, bateu, Sozinho! Numa defesa de precisão cirúrgica! Esse canteiro vai ser cobrado! Vai para o negão do esporte! Vem cobrar aqui do fado! Toma desenho, cobra ali agora sim! Ele vem cobrar, mas mandou direto! Para a linha de fundo, é tiro de meta! Que defesa do Cezinho, Calixão! É, que defesa do Cezinho! Uma bela defesa! Tinha o endereço certo, Toninho Rodrigues! Lembrando que vem aí a segunda Copa Masters 40, viu? Início dia 8 de abril! Segunda-feira, é, o seu compromisso já é aqui, é a beira de campo, a partir das 19h30 tem Drogaria Opção e JC Farra, e às 21 horas
distribuidora Tuta contra Amigos do Toninho. Esse é a segunda Copa com o início já marcado, Toninho. É, eu quero fazer um convite para você. Segunda-feira, tá em casa, tá aqui na beira do campo, para que você possa estar acompanhando o podcast Resenha do Esporte com o Gustavinho. É, amigo, você, olha, cuidado com esse foguete aí, tá, pessoal? Cuidado que aqui a bomba explodiu aqui. A gente pode... Quem tá soltando esse foguete, toma cuidado para não acontecer algum incidente. Mexeu quem? Mexeu a equipe do Brasil Demolições, camisa 23, Clebinho. A alteração já feita, continua o placar de 0 a 0. Ele mudou ele! Olha o Clebinho! Bola vem ali atrás, olha o Eliseu! Liga! Olha o Negão do Espírito bateu! Número 11, Leandrinho, 11 a dele, Leandrinho, na cara do gol, ele não falha, ele estraçalha, Leandrinho, 1 para o amigo do Negão do Esporte, 0 para o Brasil Demolição. Ele que tanto criou jogadas, buscou oportunidades, essa ele recebeu de bandeja, de presente, sozinho, na cara do Cezinha, não titubeou, escolheu o canto, bateu, salvou no abraço, inaugurou o placar. Agora no Bazar, do Professor Alcides, os nomes de confiança em Goiás e no Grupo Pombete, 1 para a equipe do Amigos do Negão do Esporte, 0 para o Brasil Demolições. Afasta a equipe do Negão do Esporte, a bola vai viajando, vai ali atrás, ali, olha o perigo, vem aqui atrás, vem pra tirar ali o Rico, vem lá pro Rico, bola sai, ali parinho de fundo, é a bola vai saindo ali, escanteio para o Negão do Esporte, 1 para o Negão do Esporte, 0 para o Brasil Demolições, em nome do deputado federal, professor Assírio, o nome de confiança em Goiás, coordenação é do Wilson Teles, vem cobrar aqui, deputado, cobrado, bola aqui atrás, dominou, vem no morceguinho, dormiu de touca, a bola saiu pra linha de fundo, vem na reposição com o goleiro que é o Cezinha, em nome da Dimensão Web TV, tá aí o Gustavinho, tá aí o Bruno Saladeira, tá o Gafanhoto, tá aí ele também com a gente, Chicão do Style Chicão, e ele também com a gente, Dudu do Esporte, vai, aconteceu, bateu cruzado, Sérgio, pega com firmeza, não tem sobra, vem na reposição em nome do deputado federal, professor Auxílio, o nome de confiança em Goiás, 1 para o Negão do Esporte, olha ele, cadê o Josias? Dominou, escapou do Josias, a bola vai saindo para a linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Brasil Demolições, no oferecimento do Centro de Formação de Condutores, Autoescola Porsche, Drogaria Opção e Magazine Office Esporte, uniformes personalizados, Alexandres Embalagem e Oficina Escanteio, em cobra aqui botado, cobrou curtinho, volta o Vaí, perdeu o Vaí, dobrou o Vaí, deixou a bola no morceguinho, pisou o morceguinho, dominou, vai ali atrás, olha, vem, Eliseu bateu direto, a bola vai para a linha de fundo. 1 para o Negão do Esporte, 0 para o Brasil Demolições. Continua o placar de 1 a 0, placar do segundo tempo, placar parcial e decisão de campeonato. Primeira Copa Alexandre Embalagem Brasil Demolições, na Vila União. A organização do nosso amigo Cascão, categoria Master 40. Apoio e oferecimento da Dimensão MTV, Alexandre Embalagens e Drogaria Opção. É doidos, vai com a gente. Pão bate, o Vinícius, cara, abraça o Vinícius, e vem Clebinho, carregou, mandou ali a bola pra dentro, subiu o cabeçou, vem lá atrás ali a bola, tem o goleiro que é o Sérgio, ele vem pra ser jogando, olha o Sérgio, pega ali com firmeza, vem na reposição, bola pra equipe do amigo do Negão do Esporte, vencendo a 0, segundo tempo, mandou o Sérgio, a bola viajou até o Josias, olha o Josias, encabeceando, olha o Josias, domina o Josias, escapou, vem o Kleber aqui, bola vai saindo pra linha lateral, arremesso, vai ser cobrado aqui, do outro vem ele, é Leandrinho, autor do gol, pra dentro, voltou ali a bola, voltou ali atrás, é o Guinho, carregou o Guinho, vem embora o Guinho, vai embora pelo setor direito ali o Guinho, carregou o Guinho, dominou, ligou ali a bola, vem ali, a bola trabalhou, toca ali, Alcimar, recebe a bola com o Heine, carregou o Heine, vai embora Heine, dominou Heine, foi desarmar o jogo, bateu, Sérgio, bola voltou ali no Clebin, olha o Clebin, dominou o Clebin, bateu, explodiu no Clebin, vem ali atrás, a bola vem aqui no ele, trabalha com o Driel, dominou o Driel, pisou o Driel, prendeu o Driel, olha o Driel,
volta ali no Clebinho. Clebinho levanta ali a cabeça, ele trabalha. Agora sim o Clebinho, ele chama pra quem? Toca curtinho a bola até o Wesley. Arranca o Wesley, vai para o Wesley. Dominou, deixou a bola de lado. Recebeu, vai trabalhando. Olha o Guim, dominou o Guim. Abriu pelo setor direito, vai levar o Simão. Vai para o Simão, bateu ali a carteira do Simão. Não passa ali o Simão. A bola ali para a proteção, a bola sai para ali lateral. Um para o Negão do Esporte, zero para o Brasil Demolições. Em nome do deputado federal, professor Auxílio, o nome de confiança em Goiás, na coordenação do Wilson Teles. Aqui, apoio dele, Alexandre Embalagens. Manda ali, a bola vai viajando. Vem para subir o Heine. Ganha, perdão, quem chega ali, Adriel. Volta ali, bom, vem ali, outro lado ali, bom, vem. Olha o Wesley, tocou aqui, vem dominando. Aí é o Clebin, dominou o Clebin. Carregou o Clebin, pisou o Clebin. Abriu ali a bola, vem, o Guim deixou ali a bola, vem. Abriu o compasso ali, o André, o Leandrinho. Vem ali o Simão. Falta para o Brasil Demolições! É, falta, falta a ser coberta para o Brasil Demolições. Quando ia passando ali, Silmar recebeu a falta. Alô, meu amigo Rogério Bolão, um abraço especial, Rogério. Esse também aí, grande desportista de Aparecida de Goiânia. Ele contou uma história no futebol amador, Rogério Bolão, juntamente com ele, o Catarino, gente boa, gente fina. Alô, Carlos da Saúde, um abraço especial também ao Carlos da Saúde. E chegou, tá aí, ó, chegou ele, famoso Beto Brasil, tá aí com a TV Goiânia Band, já tá presente, Toninho. Olha a falta, Rainer, 1-0, tá vencendo o time nas cores amarelo. Em cobra ali, bola é Rainer, para o Brasil Demolições, é segundo tempo, em cobra ali o Rainer, deu passar uma jogada ensaiada, ali perto da bola tá o Gui, ali agora Rainer, autorizado, Rainer bateu! Lambiu ali a trave do goleiro Sérgio, foi embora para ali de fundo, é só tiro de meta, reposição de bola, vem em nome de Wilson Teles, na coordenação do deputado federal, professor Alcino, nome de confiança em Goiás. Um para o Negão do Esporte, segundo tempo, zero para o Brasil Demolições, vem na reposição Sérgio, abriu ali a bola, vai, dominou pelo lado esquerdo, ele prende o garotinho, mandou lá pelo lado esquerdo, a bola vai viajando, vem na pressão ali dotado ali, o Rio que vem fungando com a guardeira, um carrapato, é falta, o Arthur pega ali, Arthur pegando ali a falta que é da LGA, Liga Goiana de Arbitragem, tá ali, Arthur Rodrigues, falta vai ser cobrado do outro lado, lá pelo setor esquerdo, para a equipe do Negão do Esporte, amigo aí, Negão do Esporte, tá vencendo, bonito na frente, 1-0, jogo truncado, segundo tempo, encobrou ali do outro lado, pelo setor esquerdo, para o Negão do Esporte, vai levantar dentro da área, vai ser autorizado, agora Arthur Rodrigues autorizou, ali, mandou ali a bola, viajou de área, chegou o Guinha, afastou parcialmente, ele do outro lado, trabalhou, aqui dotado, sem de novo, tá o Gleiton ali em campo, mandou lá pela esquerda, a bola viajou, domina, trabalha, melhor para a equipe do Negão do Esporte, incrível, dominou, deixa a bola aqui de lado, outro ali atrás, deixa ali, recebe o Rafinha, trocou figurinha, a bola domina, dotado, vem trabalhando, Rafinha tá aqui dotado, pedindo, ele pede pelo lado desse lado, setor direito, Rafinha, pediu, pediu passagem ali, vamos no Rafinha, mandou aqui, a bola no vazio, tá o Josias, domina Josias, escapou do Josias, afasta ali o Driel, bola, trabalha com ele, que é o Guim abriu na minha cancha, abriu a bola atrás, trabalhou, batendo a carteira, olha o Negão do Esporte, essa ali, alta pelo lado esquerdo, pela meia esquerda. É, falta, chegou ali o Silmar cometendo falta sobre o Parazinho, o Arthur Rodrigues parou, pegou falta, campo de defesa para a equipe do Amigos do Negão do Esporte, continua o placar de 1-0, o placar parcial do jogo, segundo tempo, oferecimento, é daqui Alexandre Embalagem, sempre apoiando, incentivando o esporte, Portela Amizade, do Omar Conselheiro e Autoescola Deporte. Aqui, segunda essa Copa aí, organização é do Cascão, olha ali, falta aí, vem cobrar, vai mandar pra dentro da área, ela viajou, passa ali a zaga, vem atrás, um bate, vai trabalhar, olha o morceguinho, bola aqui atrás, Josinha bateu, legado, voltou ali atrás, dominou o Wesley, olha o Wesley, tenta ali, morceguinho, botou no peito aqui, morceguinho, balançou o morceguinho, linda passar, tenta ali passar, é o Josias, ali, ali o Arco Japara, ele pega de a falta, aqui do outro lado é falta ali, foi dois na marcação, Josias também, amigo, o próprio Zé Carlinhos, ontem quando o Josias sair pra dar um beijo na esposa, o Adriel vai junto. É, estão divididos o mesmo ar, Tony. Então os dois dividindo o mesmo ar. Tá ali, pertinho, pertinho, coladinho. E a falta, falta ser cobrada para amigos do Negão do Esporte. Vem ele na cobrança, novamente posicionado ali, camisa 23. Vem Marcelo na cobrança, não. Tá ali, vem o morceguinho mesmo, Toninho. É o morceguinho. Ele vem cobrar. Olha o morceguinho. Pelo setor direito, vai alçar dentro da área. Bateu direto, cruzado, a bola viajou. Cabeceou. Vem pra tirar o Clebinho. Olha o perigo ali. Falta, já pegou a falta. Carga faltosa em cima do Clebinho. Falta aí a favor da equipe do Brasil, Demolições. Vem com o goleiro
marca, Cezinho. Falei lá atrás, lá dentro da área. Aí na reposição de bola, ali a falta vai ser cobrada. Aí trabalhando do outro lado pelo ali. O Gui já tá em campo, trabalha ali. Vem bola com o Gui. Carregou, prendeu o Gui. Ali o Gui. Embora o Gui para a equipe, trabalha. Brasil Devoluções. Abriu pelo setor direito ali. Olha o Silmar. Deixou com o Wesley. Olha o Wesley. Balançou o Wesley. Falta em cima do Wesley no meio da Drogaria Opção. Centro de Formação de Condutores, Autoescola Porsche. E com a gente aí, Drogaria Opção, Brasil Demolições, Magazine Ofício Esporte, Alexandre Balange, Ofício Celó, Amigos Portela, pum, bate o amigo ele, esse é o melhor, Vinícius, olha a falta vai ser cobrada pelo setor direito, em nome da Dimensão Web TV, tá aí mostrando tudo pra você, para o mundo inteiro, olha aí do outro lado vai ser cobrado o Gui, para o time do Brasil Demolições, onde tá perdendo por 1-0, é falta pelo setor direito, em nome do deputado federal, professor Alcídio, esse é o maior incentivador do esporte amador no estado de Goiás, é ele, o Guinho. Autorizado pelo Arthur Rodrigues, mandou na cavadinha, viajou, cabeceou, bola dele para trás, vem aqui atrás, olha o time do Negão do Esporte, arranca ali, olha o Sérgio dominou, abriu aqui do lado, vem ele, desceu o Leandrinho, Leandrinho, dominou, passou o Leandrinho, falta, e o homem já bota a bola no bolso, não é de crédito, não é de visita, Calixão. É, amigo, o Gley saiu na caçada, fez uma falta providencial, quando o Leandrinho desceu, engatou a quinta marcha, pareceu uma carreta desgovernada, em profundidade, fez a falta, uma falta que quase que um escanteio para a equipe do Amigos do Negão do Esporte e já tá amarelado, não é mais ficha limpa aí do Gleitson Doninho. É, amigo, qual foi a falta ali de bermuda, né? Calça curta ali no escanteio. Olha aí, tempo técnico ali, Pedro, tempo técnico aí, tá aí, tá aí. Primeiro, tá em segundo tempo, 1-0 para a equipe nas cores amarelo, cai a equipe do Negão do Esporte, gol marcado pelo Leandrinho nesse segundo tempo, tá aí, em nome do Brasil Demolição, Drogaria Opção, Centro de Informação Contores, Autoescola Porsche, pois não. Tá aí, intervalo, né? Tempo técnico, famoso tempo aí, hidratação, tomar água, organizar a casa, pegar o Boa Noite do Beto Brasil, programa de segunda a sexta, trazendo o melhor do esporte a partir do meio-dia, canal 11. O que pode esperar, Beto Brasil, dessa semana de esporte? Boa noite a todos, prazer falar com vocês, um prazer imenso, mais uma vez, estar junto a essa dupla maravilhosa de sucesso. Que coisa linda ver vocês trabalhando, essa nação maravilhosa, que voz marcante. Todos os dias, agora de segunda a sexta, a partir da 1 da tarde, segunda-feira, 1 hora da tarde, Giro do Esporte, trazendo o melhor, claro, vamos estar mostrando aqui com a narração de vocês, com o seu trabalho maravilhoso e essa narração desse gol que já aconteceu lá no Giro do Esporte, e claro, levando aí, amanhã tem a primeira partida da final entre Vila Nova e Atlético, vamos trazer todos os detalhes da primeira partida entre Vila Nova e Atlético, espero que vença o melhor e com muita paz. Parabéns pelo trabalho, Cascão, mais uma vez, parabéns ao setor União por essa grande final maravilhosa. Muito obrigado pelo carinho de todos. Esse é o Beto Brasil. Tá aí junto com a gente, fazendo aí o esporte acontecer. Então tá aí, voltando já. Tô aqui. Ô, Toninho. Pois não. Você sumiu, Deus. Mas eu tô aí com você. Você é o melhor do Brasil. Do Brasil. Mexeu. Um abraço pra mim. Mexeu quem? Mexeu um amigo. Mexeu o Brasil de Munições, camisa 18. Já já em campo. Tô aí, já já em campo. Ali a falta é para a equipe do Negão do Esporte. Tudo pode acontecer. A falta ali vai ser cobrada pelo Negão do Esporte ali. Ali. É ele. É o Morceguinho! É, vem ele, Morceguinho autorizado, na cavadinha, bateu direto! Afasta ali a bola, vem ali atrás ali, vem pra aqui, vem doutor Rafinha, afasta a bola, vem doutor, eu trabalho com o Eliseu, dominou o Eliseu, toca ali a bola vai saindo pra ali lateral, arremesso, mano, para o time do amigo, do Negão do Esporte, vencendo bonito na frente, 1-0, gol marcado pelo Leandrinho, camisa número 11, vem cobrar aqui o Eliseu, aqui doutor do Eliseu, já cobra, mandou ali, chama doutor ali a bola, vem, não passou pelo Guim, o Guim vem, o Guim levanta. Bola vai viajando, domina aqui do tal ali, bola escapou, vem ali atrás, aprende ali, olha o que eu tô trabalhando, vale ele, Rafinha, lá pelo lado esquerdo, o xerife ali atrás também, o Rafinha, joga muito Rafinha, abriu pelo lado esquerdo, a bola ali, vai saindo para ali lateral, Deus! Sem você continua sendo Deus. Mas você sem Deus, você não é nada. 1-0, Calixão. Continua o placar de 1-0. Segundo tempo, 1-0 para a equipe do Amigos do Negão do Esporte. Lembrando que de segunda a sexta-feira, a partir das 13 horas, tem programa Giro do Esporte, TV Goiânia Band, canal 11, com meu amigo Beto Brasil, trazendo tudo do esporte profissional e amador. É de segunda a sexta-feira, canal 11, Toninho. Olha esse que eu tenho. Aí para o Brasil, deu uma lição, de uma defesa ali. Deu um tapa de gato, goleiro Sérgio. Ela foi para escanteio, escanteio vai ser cobrado aqui em nome de Alexandre
Embalagem, grave esse nome. Esse aí tá apoiando e incentivando o esporte. Olha esse canteio para o Brasil Demolições. Vem cobrar pelo setor esquerdo aqui agora sim. Arthur Rodrigues vai autorizar. Olha o escanteio para o Brasil Demolições. Vem cobrar aqui do Tader. É o Wesley mandando. Ah! Novamente ele, Sérgio. Voltou, bateu pra fora. Cleber bateu ali. O Gleice, ela foi boa pra linha de fundo no oferecimento. Ofício Celular. Alexandre Embalagem. Magazine Ofício Esporte. Uniformes personalizados. Auto Exército, Centro Esportivo, Centro de Formação de Condutor Autoescola Porsche, Drogaria Opção, Brasil Demolições, compra, venda, materiais usados, vem na reposição, um para o time do amigo do Negão do Esporte, zero para o Brasil Demolições, mandou, a bola viajou no kick da bola, vai goleiro Cezinha na reposição de bola, em nome da Dimensão Web TV, um para o time de amarelo, que é o Negão do Esporte, em goleiro que é Cezinha, vem na reposição de bola, abriu ali a bola, vem, olha o Guinho, bateu ali a carteira do Guinho, olha o Josias, na pressão, dominou o Josias, é que o Josias, quer é que o Josias, dominou o Josias, olha o Josias, falta! É, amigo, eu vou falar pra você, o Josias quando desce também, Carlinhos, é igualzinho um santo protetor, vai aquela procissão atrás dele, agarrado, puxado, e é falta para o time do amigo do Negão do Esporte. É, amigo, o Josias foi levando, foi puxando o que foi segurando, e o Arthur foi dando vantagem, até onde existiu, quando eu assim, foi pro terreno, marcou a falta, mas não é fácil marcar o Josias não, quem já pisou no gramado internacionais foi o Josias, e é isso aí, amigo, dá um trabalho, Toninho. Olha a falta, velho, Leandrinho, tem Eliseu, onde vinha veneno puro, em nome da Dimensão Web TV, do Gustavinho, ele, o melhor do Brasil, tá na casa, tá na área, e a falta para o time, vem para o amigo do Negão do Esporte, vai ser autorizado ali. Tá aí Arthur Rodrigues, de Cezinha de tudo ok, Eliandrinho, vamos ver quem cobra, ele vai pra bola, jogada ensaiada, Josias, voltou no bote, bate, sai na caça ali, é o Gleicio, dominou o Gleicio a bola, olha o Brasil, demolições, a bola vem ali atrás, domina ali, recuba, trabalha com o time do Negão do Esporte, com o goleiro que é o Sérgio, olha o Sérgio em nome do deputado federal, professor Auxílio, o nome de confiança em Goiás, tá aí! Um para o amigo do Negão do Esporte, zero para o Brasil Demolições. Vai haver mexe-mexe no Negão, amigo do Negão do Esporte. 9, quem é? Mexeu camisa número 9 em campo, Zoim. Aí campo, Zoim. Domina ali o Wesley. Prendeu o Wesley. Domina o Wesley. Carregou o Wesley para o Brasil Demolições. Abriu ali para ver aqui o Clebin. Clebin dominou. Balançou o Clebin. Carrega pelo setor direito aqui no setor União. Olha só ele do Cascão. Domina bem ali. Vem no Clebin normalmente. Carrega Clebin. Travessou ali, divide o campo. A bola Clebin. Dominou o Clebin. Carrega pelo setor direito. Ligação lotada. A passagem. Olha o Clebin. Oh, para dentro da área. O Heine. Pisou. Dominou. O Heine. Deixou ali atrás ali. Vem na caça aqui dotado. Vem para buscar o Gui. Olha o Gui, dominou, a bola saiu. Palinha lateral, é só arremesso não. Olha a equipe, vem cobrar aqui do amigo Negão do Esporte. Disse Jesus, eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vê o pai senão por mim. 1-0, Canijé. Sempre no meu oferecimento de ofícios, esportes, uniformes personalizados, drogaria, opção, medicamentos similares, genérico, perfumaria, entrega em domicílio. Também com a gente, Autoescola Beposte, Brasil Demolições e Alexandre Embalagem. Volta ali atrás a bola até o goleiro que é o Cezinha. Vem, Cezinha. Abriu, mandou ali a bola, vai viajando outro lado ali. Um bate, desceu ali atrás. Vem pra buscar ali. O Rafinha vem ali. Um xerife ali atrás, a bola vai saindo. Arrebenta. Tiro de meta, reposição de bola para a equipe. Amigo do Negão do Esporte no oferecimento da Dimensão Web TV. Amigo Portela, Ofício Celular, Alessandro Embalagem, a Magazine Ofício Esporte, Autoescola Porsche, Drogaria e Opção, Brasil Demolições, deputado federal, Bolsonaro, seu nome de confiança em Goiás. Bola vem ali atrás, domina ali. Olha o morceguinho, vem ali. Ele deixou na passagem, bola vem para buscar. Mandou o bola, vem aqui dotado. Batendo pro trabalho, repõe dotado. Chama ali o Simar, chama aqui dotado, vem trabalhando. Cadê que é o Leandrinho? Olha o Leandrinho aí, olha ele. Vai dotado. Domina o Leandrinho, balançou o Leandrinho, vem chamando o Xizu, afasta ali o Clebin, vem ali atrás a bola trabalhando, olha o Jajá, pisou o Jajá, deixou dotado, bola vem no bate-rebate, vem ali atrás, bola vem no Morceguinho, olha o Morceguinho aí, carregou, ligou, não passou o Josinha, olha o Josinha, tocou pra trás, sai Cezinha, repõe a bola e vem, olha o Wesley, carregou, dominou o Wesley, pisou, balançou, pra lá, pra cá, puxou o Wesley, abriu dotado, a bola o Guim, olha o Guim, dominou o Guim, carregou o Guim, a bola o Guim, joga
Buguinha, a bola sai ali. Escanteio para o Brasil, demolições. É, no contra-ataque da equipe do Amigos do Negão do Esporte, teve a chance do segundo gol, mas quem conseguiu o escanteio foi a equipe do Brasil Demolições com a jogada do Guinho. É escanteio, Brasil Demolições em busca do gol de empate, Toninho. Olhando o Cláudio, encobra ali o escanteio lá pelo setor direito, para o time do Brasil Demolições, perdendo por 1-0 a segundo tempo, autorizado pelo Arthur Rodrigues, vai levantar na área, levantou, viajou! Cruzando ali pro lado de fora, ali a bola vai. Sai, parinho de fundo, é só tiro de meta. Reposição de bola para a equipe do Amigo do Negão do Esporte, que tem o apoio da SPL. Pó em reciclagem. Na equipe do Brasil Demolições tem o apoio da Drogaria Benfica, Viracopo, JR, Espíndolas, Ferragista. Olha o Bolivê, olha o Clabinho pra afastar aqui atrás. Vem ele, Simão, olha o Simão, balançou Simão, a bola Simão, carregou Simão, domina Simão, vem embora, abriu pelo setor direito. Olha o time do Brasil, vai descendo, carregou ali, puxado o pé de apoio de Wesley. O alto agora ali, botou a mão no bolso, esse não é de crédito, Leandro. Andrinho vai ser não mais ficha limpa, hein, Galizão? É, o árbitro já pôs a mão no bolso, marcou a falta, assim, deixa que o Marco aqui já vai contar as passadas, já vai ficar também pendurado ali, a camisa número 11, ele vai direcionando ao Leandrinho, uma falta, mais uma falta para a equipe do Brasil Demolições, campo de ataque, Brasil Demolições que busca aí o gol de empate, agora o Arthur tá procurando ali a placa ali do Leandrinho, assim, deixa eu anotar essa placa aqui, vai ficar pendurado, Toninho. É, Gustavinho falou assim, pode deixar que você é igual gastar um cartão de crédito. Pode ficar tranquilo, a fatura vai chegar. Vai ali do outro lado, vai ser cobrado ali. Olha, vai cobrar ali do outro lado. E a falta vai ser cobrada pro time do Brasil Demolições. Tá ali ele que vem cobrar. É o Leandrinho, o Guinho, autorizado. Na cavadinha, bola viajou. Ali a bola ali. É só tiro de meta, reposição de bola para a equipe do Amigo do Negão do Esporte. Vai pedir aqui, tempo técnico aqui. Tá ali. Tá pedindo tempo técnico aqui, Arthur. Daqui a pouco ele vê, né? Tá ali. Agora, tempo técnico pra equipe do Amigo Negão do Esporte. Pedindo já teve. Já teve? Então já teve. É um é por tempo, né? Agora, quem pode agora é só a equipe do Brasil Demolições, Toninho. Ouviu, Negão? Então tá aí. Tomou o papudo. Vem aqui, doutor. Balançou. Cadê o Gilmar? Bola ali atrás, trabalha com o Gleison. Olha o Gleison aí. Olha o Ventão Sazinho. Olha o perigo. Olha ele, o Josias. Joga muito o Josias, hein? Vem na pressão também. Olha o morceguinho aí. Olha o morceguinho. Vai virar. Dominou. Josias. Virou. Sai, Sazinha. Vem ali. Vem pra tirar. Vem ali que a bola, o Guim. Dominou o Guim. Abriu ali a bola. Vem ele. Rainer. Tocou. Desceu. Bota trabalhar, já, balançou lá no X1, pra lá, pra cá, mandou ali a bola, escapou, vem ali atrás, em dominando, encarregando, olha o time do Negão do Esporte ali, olha o Marcos perdeu, falta em cima do Marcos Parazinho, falta, Carlinhos. É, mais uma falta que um dia passando ali, Parazinho, Arthur pegou a falta, Arthur Rodrigues, falta ser cobrada para a equipe, aí o mesmo Negão do Esporte, pintou a alteração, camisa 21, Rogério em campo, a alteração já feita, placar de 1-0, oferecimento na Dimensão Web TV, aí transmitindo ao vivo para o mundo todo, levanta as emoções da bola. Vamos ali, a bola viajou, hein? Lá do outro lado ali, olha o perigo, olha o Negão no espelho, você dominou, prendeu, voltou ali atrás, Josinho bateu, imprensado ali, afasta ali a zaga, bola viajou, segundo tempo, um para o Negão do Esporte, zero para o Brasil, demolições, bola vai viajando, tá ali, é só esse que eu tenho, vai ser cobrado lá do outro lado, Calijão, quem é o artilheiro? Artilheiro do campeonato, Toninho Rodrigues, Abílio, da equipe do América Tintas, com 7 gols marcados. Quem é o goleiro menos vazado? É da defesa do Brasil Demolições, Cezinha. É, daqui a pouco você vem com a premiação, garotinho, a bola viajou de na área, dominou o Zói, vem ali atrás, olha o Zói, aqui do outro lado, ele prende, a bola dominando, chamou ali do outro lado, ali a bola vai ali, volta ali, vem com o goleiro na reposição de bola, a bola vem na reposição, 2 minutos de acréscimo, ali o árbitro está sinalizando, 2 minutos de acréscimo, estamos nos acréscimos. 1-0 para o Negão do Esporte. Bola vem ali atrás, dominou. Olha o Harden, tocou, Wesley dominou. O Wesley, o Arthur pega a falta ali, 1,45 m na entrada da área, Calixão. É, o Gustavinho, o Sintoninho tá andando com a treina no bolso. Já marcou, já está marcado. Falta perigosa. Foi empurrado pelas costas ali do Wesley. Uma falta perigosíssima para o Brasil Demolições, que busca o gol de empate. Pode ser agora. Será que é um tiro de misericórdia, Toninho? Pode ser. Pode ser. Tudo pode acontecer. Em nome da Dimensão Web TV, em nome do Luiz Gafanhoto, em nome do Gustavinho, em do Dudu, também do Chicão, em nome do Bruno Geladeira, toda a equipe completa aí, essa Dimensão Web TV, que tem na segunda-feira, resenha do esporte. Você pode estar acompanhando. Agora sim,
Todo mundo de olho pra dentro da área. Pode ser que ele tire de misericórdia. Então 1-0 pro time de amarelo. É segundo tempo. Tamo no acréscimo. Agora é Rainer. Rainer vem para o time do Brasil Demolições. Lá pelo lado direito, de perna trocada. É o Rainer. Vai cobrar. Até Arthur Rodrigues. Vai autorizar. Autorizou. Olha o Rainer. Autorizado. Rainer tocou. O Gui bateu, levantou. Quem chegou no bate, bate, falou, afastou. Vem aqui atrás. A bola vem. Vem buscando aqui a bola. Vai pra buscar ali o Silmar. Olha o Silmar. Bola vai ser ali. O Arthur já pega ali. Arremesso, mano. Falta um minuto. Tamo no acréscimo. Um minuto. Vem ali. Vem, cobra ali. Bola aí a favor do time. Vem ser cobrado para o Brasil Demolições. Tá aí, continua. Um para o Negão do Esporte. Zero para o Brasil Demolições. É, trabalhou ali. Vem isso aqui. A bola aqui do outro lado. Vem ali o Silmar. Embora com o Gui. Carregou o Gui. Tocou a bola. Vai o Rainer. Carregou o Rainer. Já passou. Levantou a bola. Bata no peito. Vem pra tirar. Agora essa bola vem do Cabim. Olha o Cabim, dominou, marca o Guim. Manda ali, a bola vem, tocou de lado. Vem pra tirar, tocou ali agora. Sai o Rainer, sai na casa, bateu cruzado. A bola sai pra tiro de meta. Se você diz que tudo na vida anda difícil, pergunta Jesus, foi fácil morrer na cruz por você. Um para o Negão do Esporte, zero para a equipe do Brasil Demolições. Agora sim, vem, agora sim. Tá aí agora no goleirão que é o Sérgio. Vem na reposição, vai pensar a equipe do Negão do Esporte. Mandou ali, a bola viajou. Agora sim, lá para dentro da área. Já afastou. Ah, acabou! É campeão Negão do Esporte! É campeão a equipe do Amigos do Negão do Esporte. Após vencer o jogo por placar de 1-0, o gol marcado pelo camisa número 11, Leandrinho, levando o título da primeira Copa Alexandre Embalagem Brasil de Munições, Brasil Salsídios aqui da Setor União. A organização do Cascão apoia o oferecimento de Portela, amizade também da gente, Omar Conselheiro, Autoescola Beposte, Ofício Esportes, Drogaria Opção, Brasil Demolições e Alexandre Embalagem, com a transmissão ao vivo pelo canal do YouTube com a Diversão Web TV, reportagem de Gustavinho, transmissão ali do Bruno Geladeira. E lembrando que segunda-feira também tem aí, é das 13 horas em diante, TV Goiânia Band, canal 11, programa Giro do Esporte com Beto Brasil. Tá aí a equipe do Amigos do Esporte Campeão, no apoio e oferecimento do Bazar dos Salsídios. Daqui a pouquinho a gente volta com a entrega da premiação. Go!
Beleza, vamos começar a entregar. Pessoal, eu queria pedir. Queria pedir, pessoal, deixar só a frente nossa aqui livre para a imagem do Bruno Geladeira. A gente organizou aqui, negão. Antes de começar a entregar a premiação, Bruno, dá uma foca aqui na mão do nosso amigo Cascão. Vai passar logo o dinheiro aqui, conferir a diferença, para que nós possamos começar a entregar os troféus, né? Vai lá, Cascão, já tá filmando você já. O dinheiro sendo repassado, confere pra gente aí, dá um ok. Esse é o negão do esporte. Certinho, negão. Vamos começar a entregar a premiação, daqui a pouco a gente fala com todo mundo aqui. Vamos começar aqui pelo jogador revelação do campeonato, craque do campeonato, eleito pela galera, né? Será que é o Josias? Não é o Josias, mas é da sua equipe. É da sua equipe. Cadê o Beto? Cadê o Beto Brasil? Beto sumiu, vamos por outro então. Beto, vem cá, Beto Brasil. Beto, vem. Vem cá, Beto. Melhor jogador do campeonato, eu pedi pro Beto Brasil passar as mãos no camisa número 10, morceguinho da equipe do Amigos do Negão do Esporte. Beto, viu pra lá. Vamos pegar na imagem da Dimensão Web TV, transmitindo. Aí, morceguinho. Vamos? Cadê a Luciana? Tá vindo já, Cascão, a Luciana? Tá vindo já a Luciana? Artilheiro do campeonato. É esse? É esse que eu tô com a mão. Abílio. Vem cá, Abílio. Gustavinho, vem cá. Vem cá você. Eu tiro foto. Daqui. Vai lá passar as mãos do Abílio. Do América Tintas, artilheiro do campeonato. De artilheiro para artilheiro. E aí os dois conhecem o caminho do gol, viu? Aí o Gustavinho. Entregando o troféu. De artilheiro, Abílio, mais R$100 da barraca da nossa amiga Luciana. Olha pra cá, jogador. Foi. Cadê o grande Vinícius Marçal? Tá aí ainda? O pão tá aí? Foi embora? Beleza. Cadê o Andrezão? Meu amigo Andrezão da rádio. Expliquei de Goiás. Alguém viu o Andrezão aí? Tem não, Toninho? Tem não, né? Então vamos lá, você mesmo. Cascão, vem cá. Cadê o Ivan? Tá aí o Ivan Andrade, Toninho? Alexandre vai entregar outro. Ele vai entregar outro pra mim. Alexandre já tem outro. Vem cá, Cascão. Cezinha. Cadê o Cezinha? Cezinha, vem cá. Dá um pique aí. Goleiro menos vazado, Cezinha. Gustavinho falou que o morceguinho tem um quarto. Você imagina a estante do Cezinha. Cezinha também tem... Que eu já entreguei pro Cezinha. Que eu entreguei pro Cezinha nesses últimos 15 anos, foi mais ou menos 50 troféus. O Cezinha deve estar beirando os seus 150 troféus. Vem cá, Cezinha. Cezinha, quantos troféus você já tem de gol menos vazado? Com esse é 54. 54. Receba as mãos aí do nosso amigo Cascão. Troféu de gol menos vazado, mais R$100. Nossa amiga Luciana da Barraca, apoiando e incentivando o esporte. Vamos pro troféu de... O Carlos tá aí não, Toninho? Carlos Saúde? Cadê o Carlos? Tá aí não? Acho que já foi também, né? Vamos passar o troféu de vice-campeão. Alexandre. Vem cá, Alexandre. Alexandre, vem cá. Por favor. Apoiando o Centro do Esporte, passa as mãos do Robinho do Brasil Demolição, troféu de vice-campeão. Bom, boa noite a todos.
Primeiramente, agradecer a Deus, nosso Pai, pelo dia maravilhoso, pela partida, pelo jogo, certo? Agradecer a todos que vieram aqui, compareceram a esse jogo. É com muita satisfação que a gente pode participar desse evento, um evento muito bonito. Agradeço ao Cascão pela oportunidade, um grande parceiro que Deus colocou na minha vida, um cara comprometido com o esporte, comprometido com o sucesso, com a organização. Esse tipo de evento aqui não é fácil fazer. Você vê, um feriado, certo? O pessoal deixou de viajar para estar aqui. Eu mesmo estava em um passeio familiar, estava lá em Caldas Novas e falei para minha esposa, eu não dou conta disso aqui, deixa eu ir lá para o meu recinto, meu lugar, que o meu lugar é esse, é a várzea, é o campeonato. Parabéns, Ropinho, admiração grande por você, como pessoa, pelo seu time, muitos amigos. Parabéns ao Negão do Esporte, um cara também que eu tenho um respeito muito grande, aprender a gostar, admirar pela simplicidade, pelo trabalho. Obrigado. Deus abençoe. Cascão, vamos que vamos pro próximo. E se Deus abençoar, a gente continua sendo nessa guerra, nessa luta, beleza? Parabéns, obrigado. Pô, é só agradecer aí a organização do Cascão, até pedir desculpa pra ele, que a gente altera, tem hora. Mas é isso aí mesmo. E parabéns ao Negão do Esporte, que o time dele jogou certinho e mereceu quem? Vem aí lutando e tá certinho. Parabéns vocês aí. Parabéns, Robinho. Quem conhece também sabe a história que tem. Queria convidar aqui, representando o nosso deputado federal, Bruce Alcides. Rogério, vem cá. Rogério Bolão. Esse também tem uma história do futebol amador, que já levantou muitos desses aqui. Em nome do nosso deputado federal, passa as mãos do Negão. O Negão, então, o troféu de campeão. Quero aqui parabenizar todo mundo por esse brilhante trabalho aqui do Negão do Esporte. Eu vim aqui hoje a convite do meu amigo, meu eterno camisa 10, Morceguim. Estou aqui representando o nosso deputado federal, professor Alcides. Se Deus quiser, vai ser nosso futuro prefeito em Aparecida de Goiânia. É o homem do esporte, é o homem que gosta de fazer o certo, é o homem que olha pela várzea. Ele olha pelo futebol amador, que o futebol amador é o melhor do mundo. Esse aqui é o futebol raiz. Esse aqui traz a família, traz a galera, os torcedores. E aqui é muito gostoso, é muito satisfatório ver aqui tantos jogadores, alguns que já foram campeão comigo aqui, o Morceguinho, André e tantos outros aí. Estão aqui grandes celebridades aqui, trabalhei com meu amigo Madureira, tem o Beto Brasil ali, tem o Catarino, tem o Gustavinho que é o melhor da Vaz, ou seja, aqui está recheado de gente boa. O Beto Brasil é o melhor. Tem aqui o Cascão. Pessoal, parabéns. A gente sabe que o futebol sempre é valorizado quem é campeão, mas sempre quem é o vice tem que ser valorizado também, porque se chegou na decisão, é porque teve méritos, mas parabéns ao Negão do Esporte, uma equipe aguerrida, uma equipe que faz a diferença, e eu não poderia deixar de parabenizar aqui a equipe, essa equipe, assim, só na final minha, eu acho que o Toninho mais o Carlinho Gel, deve ter narrado aí mais ou menos umas 50 também, e são os melhores aí, Toninho Rodrigues, Carlinho Gel. Negão, te passa esse troféu aqui de campeão, e as medalhas para você passar para os seus demais jogadores, parabéns. Quem faz futebol é muito difícil. Eu sei que você luta com muita dificuldade, mas continua nessa luta aí que você vai ser vencedor. E começou aqui por hoje, aqui, primeira Copa do Cascão, sub-40, campeão. E parabéns à sua equipe aí, porque realmente mereceu o título. E vamos lá, apoio do nosso deputado federal, professor Alcides, Negão do Esporte, campeão. Ô, rapaziada, é o seguinte, cara. Faz de bobo não, esse aí já pegou, ótimo. É o seguinte, eu quero agradecer primeiramente a Deus essa oportunidade maravilhosa que ele deu pra gente. Eu sempre ponho Deus na frente de tudo que eu faço. E agradecer o Cascão por ter convidado a gente para disputar esse primeiro campeonato de veterano, né? Tô muito feliz. Nosso amigo Alex Embalagem também, juntamente aí com o Popó. Então é isso, o que que acontece? E em terceiro lugar, agradecer esse grupo maravilhoso, cara. É um grupo guerreiro, um grupo bom, que a gente entrou aqui, escutamos demais. É um time que é bônus do campeonato, só entrou para dar ponto pro adversário. É cara curtindo com a gente, fora de campo, dentro de campo. Mas tá aí, a humildade vence tudo. E graças a Deus, esse elenco maravilhoso tá aí, ó. Pra quem falou que a gente não ia chegar. Faz de bobo não, Negão do Esporte. Campeão! Parabéns aí,
A equipe do Amigos do Negão do Esporte, foto oficial agora, em nome da Dimensão Web TV, também com a gente o grupo Bombete, do Omar Conselheiro, Alexandre Embalagens, Drogaria Opção, Autoescola Beposte, Brasil Demolições, Ofício Esporte, e do nosso deputado da Brasil, Cid Lomes de Confiança em Goiás, o nosso muito obrigado a todos que estiveram presentes nessa noite sexta. Fiquem todos com Deus e até a próxima com mais futebol.